Fala, Segue People. Segue People com ciência. Aprendemos hoje essa aí. Você gostou das vezes? Segue adorei, People. Cara, adorei. Eu peguei essa da firma, né? Achei o máximo. Segue People. Estamos começando mais um episódio agora, 4 horas da tarde, 4h10. Sessão da tarde preciso, hoje. Sessão da tarde, que as duas precisam... Era o horário que a gente tinha, né, menino? Não tinha o que fazer, né? Então tá tudo certo. Tem um bate-papo hoje às 4 sobre sexualidade, tanto masculina quanto feminina. Tá. Picante o negócio, hein? Exato, exato. Assuntos polêmicos, picantes também. Fazer as boas-vindas para as duas aqui, para a Fer e para a Lucy. Sejam bem-vindas, tá, meninas? Muito prazer de estar aqui. Muito bom. Vamos começar para o pessoal conhecer. Primeiro, a Lucy. Lucy, fala um pouquinho sobre você, o que, que você faz. Falo. Bom, eu sou psicóloga, né? Sou sexóloga e sou psicoterapeuta sexual masculina. Eu trabalho com problema sexual masculino. Há 40 anos, sou especialista em disfunções sexuais masculinas. Então, eu trabalho com as dores dos homens, né? Eu resolvendo essa questão. E eu sou, já fui, gente, sou presidente, fui presidente da Sociedade Catarinense de Sexualidade Humana, ajudei a montar a brasileira, faço parte da latino-americana, da Mundial de Medicina Sexual e sexualidade de modo geral. É, já fui speaker durante muitos anos fazendo palestra para casais e homens. Tá. Né? E tô aqui na rede agora, né? Com a Lucy, que a Lucy, na verdade, é uma. Foram meus ex-pacientes que, para me homenagear e o meu método brasileiro, que eu criei para o Brasil, criaram a Lucy, Lucy App. O primeiro aplicativo para homens, né, que é para tratar as inseguranças, os medos e as disfunções, as inadequações sexuais. E eu tô aqui agora falando com você, que ótimo, eu tô adorando estar aqui. Ah, maravilha. E com a Fê, né? Perfeito, vai lá, Fer, dá a sua introdução também, depois a gente vai começar a descer a lenha aqui no papo. Ah, então vamos lá, gente. Antes de mais nada, boa tarde. Hello, Zig People, tamo junto. Eu me chamo Fer Purificação, né? Antes que me questionem, é sobrenome, então eu nasci para fazer o que eu faço, né? Desmistificar algo chamado sexualidade. Eu sou graduando em psicologia, trabalho com relacionamento, trabalho com atração, trabalho com homens e mulheres que querem ter uma vida melhor. Não trabalho com regras, eu trabalho com a subjetividade do sujeito, sempre baseada nas teorias e na base da psicologia. Né? Eu amo o currículo da Lucy. Né, é lindo. E eu espero daqui a 20 anos, né, estar no caminho dela. Ou sentada do lado dela e dizendo, quem me dá essa cabeça ainda? Mas a gente vai sugando. Mas, enfim, eu amo o meu trabalho, né, na questão de quando a gente se dispõe a lidar com o outro, isso é muito humano, isso é muito engrandecedor. E ver que as 5 mil pessoas das quais eu já atravessei tiveram resultados positivos e hoje estão com uma vida muito melhor. Legal. E é bom a gente... Bom, duas sejam bem-vindas de novo. Obrigada. Né? E é assim, eu sempre gosto de entender o papo, né? Ou os papos, né? Como papos inteligentes que o pessoal consegue aprender alguma coisa, né? E eu acho que quando a gente fala sobre sexualidade, sobre problemas sexuais, tem muita gente ainda um pouco de receio, né? De tabu, de falar assim, poxa, deixa eu aprender isso aqui porque tá influenciando na minha vida, né? Como que vocês enxergam isso no geral? O pessoal fala assim, ah, não é putaria, não é qualquer groselha, ah, né? É, exatamente. Foi você que levantou... Quanto que isso impacta na vida das pessoas? Totalmente, uhum. Né? É o quarto indicador de qualidade de vida mundial. Então, a Organização Mundial de Saúde diz que nós temos que nos preocupar com os 4 pilares. Tá, já manda pra gente, porque eu vamos já lá. Não sei. Tá, trabalho, lazer, tá? Sexo, olha aqui, ó, vamos lá. Trabalho, lazer, sexo faz parte, tá? E família. Então você tem que ter alguém com quem você se relaciona e goste, né? Com quem você queira voltar para casa e estabelecer um vínculo afetivo, emocional, alguma coisa que te faça bem, né? Lazer, aquela coisa gostosa de ter um lazer, alguma coisa que tu escolheu como você gosta do lazer. Ah, eu gosto de ir pro bar. Gosto de caminhar, gosto de jogar. Eu gosto de caminhar, eu gosto de jogar, eu gosto de fazer, tá bom, é teu lazer, né? E sexo. Então você tem que estar com os 4 pilares equilibrados. Então sexo hoje é saúde sexual. E eu fazia isso há 40 anos atrás, falando de sexualidade. Todo mundo dizia, vai falar de sexo é putaria, né? Exato. Primeira coisa que vinha atrás, era aquela coisa de que sexo não era saúde. Né? E a partir do momento que a gente passei a ter esse projeto de qualidade de vida e saúde sexual... Né? Passou, a gente começou a falar de sexualidade nas empresas, em tudo quanto é lugar, né? Fazendo palestra. E hoje a gente sabe que é o quarto indicador. Então, é o pilar pro homem, Thiago.
é o pilar para a mulher também, mas para o homem principalmente, é o pilar que leva esse homem para frente. Então, um homem que está mal sexualmente falando, ele se relaciona... desempenho em desempenho um monte de coisa. Em tudo. Trabalho, uma série de coisas. E hoje a gente sabe que sexualidade, se você está bem sexualmente, você não adoece. Uma série de coisas, nós vamos comentar aqui. Boa, mas legal, uma série legal. De coisas que está ligado diretamente à sexualidade. É, quero ouvir o teu lado também. Adorei, já tô gostando. Se parar para olhar, né? Freud já ensinava isso, né? Energia vital. Então a gente faz um filho pela sexualidade, né? Então que energia que pulsa aí dentro da gente. Então se a gente fazer paralelos também, se a sexualidade não tá em dia, eu posso pegar toda essa energia e colocar em outras coisas. Então a energia sexual ela é base, sim. Por exemplo, eu tinha um paciente, né? Que a mulher dele veio até mim, na verdade. Ah, meu marido não me procura há 3 meses, ele não transa. Tá bom, ele não me ama mais. Como assim? Qual é a certeza? Vamos entender o teu marido. O que que acontece? Você vê que ela já atrelou sexo com amor, né? De cara, né? Porque não procura, não tem sexo, então já não ama, né? É tradicional. Isso é tradicional. É normal. O homem... Ah, mas vamos entrar nisso. A mulher atrela muito mais que o homem nessa questão. É. E aí, sem falar daí a questão dos tabus, dos dogmas, tem que dar pra não trair. Aí, tem tanta coisa pra falar, enfim, tem muita coisa. Mas aí, o que que acontece? Eu falei, tá, mas o que que tá acontecendo? Por que que tu acha isso, né? O que que acontece? Veio a pandemia, ele perde o emprego, não, ele aumenta o emprego, a demanda, a base dele salarial continua a mesma, o cara tá estressado, trabalhando muito mais do que antes, o cara está deprimido porque ele ganha o mesmo, demanda aumenta, tá triste, tudo que ele quer é paz, em teoria. Como é que ele vai procurar essa mulher? Não procura. Só que até então, o que que acontece? Ela acha que ele não me ama, que ele tem outra. Sempre. Entende que a mulher, e às vezes a relação, o cara ele só tá cansado pra caralho, não quer nem pensar em nada. Ele só quer às vezes. Ele só quer ser acolhido, ele só quer conversar, ele só quer tomar um vinho. Ou ele não quer porra nenhuma, só quer me deixar dormindo, e entendeu? E também, se ele não quiser sexo, e daí? Ele tá tudo bem. Qual é o problema? Exato. Aí agora eu vou falar. Eu não aguento, eu não me aguento com isso. Eu vou em tudo quanto é podcast, eu fico doida com isso. Tá? Porque assim, eu falo pros homens, isso há 40 anos eu falo isso. Homens, vocês têm que aprender a dizer não. Essa cobrança de que, cara, não me procurou, não me ama mais, tá com outra, para com essa... Eu vou falar um palavrão que não vou falar. Mas assim... Pode falar que eu falo pra caralho. Tá, pode falar palavrão? Pode. Cara, posso bem. Falar, mas assim, eu não me aguento, eu fico indignada. Homens que estão nos escutando, por favor, o não que você não falou pela boca vai sair pelo pau. Vai sair pelo pau. Então, assim, presta atenção. Não foi feito para dizer, não importa se é mulher, se é homem, se é... Não interessa. Sabe, se você tá cansado, vai descansar. Você tá com sono, vai dormir. Você tá com fome, vai comer. É, mas... Sabe, você tá afim de relaxar, vai relaxar. Se você tá depressivo, você tem que dizer pra tua mulher, pra quem tá contigo, sei lá quem, tua parceira, parceria. Cara, eu não tô legal. Por que que você não tem o direito de dizer que você não tá legal? Porque não tem, porque você foi herdou, sabe o quê? Um monte de saco de batata nas tuas costas, de cobrança, dizendo, cara, tu tem que aceitar tudo e tem que ficar quieto. Você tem que estar bem 100% do tempo. E eu dizem que eu vou empoderar os homens, não é isso. Eu trabalho pra empoderar, eu trabalho pras dores deles. Eu trabalho porque, assim, eu já vi tantos homens se matarem, tentar se matar, sofrer, sabe? Chegar no meu consultório, o fio... Não tem mais o que fazer por esse homem, sabe? Que eu resolvi a minha vida inteira trabalhar para eles. Então, assim, é muito difícil vir falar... que eu digo assim, às vezes as pessoas me interpretam mal, né? Porque eu digo, gente, a mulher tem todos os direitos. Por que que ela tem? Por que que os homens não têm? Por que que o homem não pode dizer... Cara, eu não tô legal, ou tô com dor de cabeça. Ele acaba não falando porque ele é educado culturalmente pra ser um provedor e não falar. Pra ser o cara que aceita tudo, Fê. Não, eu não vejo. Não, concordo. Assim, aceita no sentido sexual, tô falando, tá? Sim, porque ele porque tem que dizer sim no sentido ele sexual. Ele tem que demandar, sempre. Sendo que o tamanho do pau é um puta documento. E o que não tem nada a ver. Porque a mulher tá onde? Ela goza no clitóris. Fazendo um paralelo a isso, o que que é? O homem foca no quê? Na socação. Aí o cara acha que tem que ser o bonzão e tá sempre pronto pra tudo. E, gente, mulher, às vezes, com afago no cabelo e 2 beijinhos no pescoço e um eu te amo, tá resolveu, tudo bem. Tá ótimo. Ela não precisa de uma socação mas e de uma essa mulher que diz, ah, isso meu marido não me ama mais? Entendeu? Fala. Mas são 3 meses, entende? Que na cabeça dela isso é um problema. E aí o que que acontece? Que tudo que tu costurou aí, eu acho positivíssimo, porque bate no que eu sempre repito.
comunicação e dois dispostos. Não tem como fugir disso. É, mas o resto é fantasma. É, mas a o resto é fantasma. Você falou que é comunicação, hein? Comunicação e dois dispostos. Ah, e dois dispostos. Os dois dispostos. É, o resto é fantasma. Boa. Não adianta. Mas muitos homens não falam, né? Exato. Os homens não falam. Exato, isso é ruim. Tem que falar. Pau na mesa é falar. Pau na mesa é dizer. Pau na mesa não é pau na mesa. É, quando eu digo pau, é. Tá, que não saiu pela boca, vai sair pelo pau, porque vai ficar broxa. Vai. Vai falhar. Reprime. E aí ele vai ficar louco, vai achar que tá broxa. É. Vai começar vai, uma reprime, vai começar uma sequência. Ou vai infartar com, não, mas vai infartar com Viagra. Olha, né? Vai dar. É, eu vou puxar um gancho nisso. Eu quero só saber primeiro o que, que a Fer fez pra resolver o problema da mulher lá, da tua cliente. Uhum. O que você resolveu? Como você resolveu o problema dela? Foi lindo. Depois eu emendar nesse outro foi lindo, você. Porque foi de acordo com o que ela falou e de acordo com o que eu acabei de dizer. Converse com ele. É. Tire o seu fantasma do não me ama, porque isso é uma dor tua. Para de alimentar coisa na cabeça porque, que você nem porque, sabe, porque, né? Porque agora a gente vai entrar num ponto bacana. Quando a mulher não dá, geralmente está conectada à falta de atração, desejo, prazer. Uhum. Admiração. Admiração. E aí ela se coloca na posição de como ela acha que sente. Com o outro sentido. Ela transfere para o outro. Transfere que ela sentiria. Exatamente a mesma coisa. Exatamente. Uhum. Então ela cria um fantasma absoluto, podendo ter sentado com ele. Aí ela faz esse movimento. Demorou quase 2 semanas até ela conseguir elaborar a primeira informação. E hoje os dois estão lindos, casados, estão bem, tá tudo certo. Porque estiveram dispostos a fazer um... E a ter o diálogo, e a falar sobre as dores. Não adianta, tirando isso, não tem milagre. E queixar das dores, entendeu? Mas assim... Se acolherem. Exatamente. É acolhimento. E aí, o acolhimento. Não tem pra onde Mas fugir. Até chegar nisso, nós temos 1 milhão de casais, milhares de casais, que não conseguem chegar nisso. E milhares de homens que estão sofrendo e que se afastam muitas vezes. Então assim, nós podemos entrar aí num monte de assunto desse. E eu até digo que muitas vezes é bem interessante, porque às vezes olhar é romper. Você tá pronto para romper também? Muitas vezes olhar pro que tá ruim. Vamos falar sobre romper, porque eu lembrei de uma coisa agora. Tá? Uma vez eu abri uma caixinha de perguntas na minha página, e de vez em quando aparecem algumas mulheres que mandam perguntas lá, né? Uhum. E uma delas mandou o seguinte: vai ser legal até porque acho que vai bater com, show, com o assunto das duas, na verdade, né? Tanto da parte do homem como da parte da mulher. A moça me mandou uma mensagem bonita, né? Tipo assim, super gente boa, super simpática. Falando que ela tava preocupada, que ela não sabia o que fazer. Porque o namorado dela tava com um problema de ereção. De ereção, uhum. E ela já tinha conversado com ele numa boa. E ele continuava optando por não procurar ajuda. Olha que bizarro. Sim, ela veio me mandar uma mensagem. É o que ela tipo fala. Assim, Thiago, não sei o que eu faço mais. Exatamente. Né? É, porque assim, se o cara não tivesse... Se ele não tivesse ciência do problema... Mas ele tava. Ok, mas ele tava e ela... não procurava ajuda. E ela tava assim, num nível de desespero, tipo assim, eu já não sei mais o que eu faço. Sim, eu atravessei. Porque eu tô sendo eu tô sendo super compreensiva se com ele. Se você passa a ser compreensiva, passa a ser mãe ou amiguinha. Exato. E se ela tava assim, tipo, a ponto, gostou, tipo, de romper, talvez. É. Né? Uhum. Ou se você cobra, você passa pro outro lado, que é o lado de estar cobrando e o cara também fica. Mas que normalmente, lá muitos anos atrás, quem levava a mulher pro consultório da terapia sexual era a mulher. Levava o cara. Tá? Quem levava o cara era a mulher. Hoje, a gente diz assim, olha, um homem leva em média, só para vocês terem uma ideia, um homem leva em média 5 anos para procurar ajuda se ele tem problema de ejaculação rápida ou precoce, tá. Que é o que eu trato. Vamos lá. 5 anos. Ele fica se enrolando. Ele procura no limite, assim, quando tá acabando. Um cara leva 10 anos para procurar ajuda, isso é uma pesquisa, para procurar ajuda quando tá com um problema de ereção, quando tá broxa. Quando não tem ereção, cara. O cara leva 10 anos pra procurar ajuda. Agora, disfunção de desejo hoje, nós estamos batendo num ponto que é muito sério. Tá? Diminuição de desejo, falta de apetite sexual, de impulso sexual. Hoje é comum. Nós estamos assim, com uma geração que tá transando nada. Uhum. Essa é uma geração atual que transa muito pouco. Sim. Tá? Vocês transam a cada... Uma vez a cada 15 dias. Essa é a média. E o ideal? Da geração dos 30, 35, 25... Né? Não é? O ideal pelo é uma por semana. Pelo pra menos. Manter a vida em dia. Feliz. Ó, tem gente ali querendo falar. Tem gente ali. Eu até falo pra mim. Tá se aguentando. Tô ouvindo só. É, qual que é a pergunta? Não, tem pergunta. Vai na punheta que já resolve também. É, pelo menos duas vezes. Essa ideia é, mundialmente aceita que você deve fazer sexo sozinho ou acompanhado, tá? Pelo menos 2 vezes na semana. Eu subi a média. Tá? Melhorou, né? Inteira de não, então assim, precisa ou sozinho ou acompanhado, isso vai aumentar a tua longevidade. Não, sim, estou... Saúde, você adoece 24 vezes menos. Uhum.
se você tem ideia. Isso é uma última pesquisa agora, até legal a gente falar aqui, viu, gente? Quem é o pessoal das academias aí que faz agachamento, tá? Você aumenta em 40% os hormônios sexuais fazendo perna, viu? Eu vi que aumenta até a testosterona do homem, aumenta também com exercício. Testosterona. E aí, os seus cambitos, vamos malhar o cambito. Os caras que não fazem perna. A gente tem que entender que a neurociência é um bebê, né, gente? É um feto. Ela tá trazendo muita novidade, cada vez mais vai trazer isso pra gente. E se a gente parafrasear a Lucy. É a dose, né? Dopamina, ocitocina, serotonina e endorfina. Então são hormônios do prazer. Não sai um hormônio ruim no sexo, né? Sai ruim. Aí agora vamos falar do ruim. Pensa uma sucessão de sexo ruim. E essa mulher, quando ela leva um beijo na boca, ativa qual? Cortisol. Que é do estresse. Que é do estresse. É, mas ativa o cortisol, porque ela pode estar ligado a todo o fato dessa mulher... No que eu tô dizendo o que eu fiz um paralelo só pra dar um corte bom. Tá. Entendeu? Aqui a gente vai trabalhar assim, é louca. Vocês me ajudam também, né? Não tem nem pensar tanto no corte, então ótimo. Não, a questão da dose que a gente acabou de falar são os hormônios positivos da hora H. Todo mundo... deveria liberar isso, né? Nem sempre libera, porque a ocitocina é o quê? O hormônio do laço afetivo. Tem que ter qualidade. Tem que ter uma qualidade sexual para poder ativar todos. Senão, é só mais um sexo. E o que que acontece? Um hormônio com baixa qualidade, que eu chamo de sexo medíocre. O que que é o sexo medíocre? É aquele momento que o cara chegou em casa, jantou, eu saí da pia da louça. Eu geralmente me coloco em primeiro lugar, porque eu sou a mulher, né? Essa é a relação que eu tô falando, né? Mas... Daí eu saí da pia, fui lá, lavei uma loucinha e tal. E aí fui pra cama, o cara já tomou banho, deitou, deitei do lado dele. O que que ele faz? O que que o magnânimo, o gafanhoto faz? Já tá pelado já? Não, antes tivesse. Ele dá 3 beijos no meu pescoço, dá aquela encaixada. Enfia a mão aqui, bota ali como se fosse mapa. É? Mapa não, é aqui, ali, ali. Não, dá uma cuspidinha então, ainda pra melhorar a lubrificação do negócio. E ele quer fazer o não gol. Não pode cuspir, gente. Cuspe não é lubrificante. Isso pode dar uma candidíase de repetição. E o que que acontece nessa hora? Ele vai cumprir a tabela dele, que em média, 3 a 5 minutos. Essa é a média de um sexo... medíocre. Digamos... medíocre. Que acontece? Eu preciso de 20, no mínimo, pra ter... uma conta pra chegar lá. Logo tem 17 minutos de déficit no meio do caminho. Por quê? Porque vai descer 350 ml para a minha região genital pra ativar aquilo tudo, deixar ela ponto de bala pra poder brincar. E vocês precisam de 50. Exatamente, a diferença. Por quê? Porque nós temos até 10 mil terminações nervosas, o clítoris, enquanto o pau tem 4.500. Enfim. Então vamos não lá, sabia continuamos. Dessa informação. Continuamos dentro do programa. Como que são os números aí? 3.500 do. 3.500 do masculino e terminações nervosas. E vocês fazem um nós filho ainda, 8. Tá, gente? Nós tínhamos 8 terminações do clitóris. Agora em 8 em outubro. Agora passou foi pra 10. Descoberto um mais 2 desse mil. Tamanho. Aí em cima, né? Porque embaixo ele é. Ah, tão eu devia maior, ter trazido. Tão maior, mas eu trouxe eu a. Ia trazer dá pra ver só o clitóris. E aí o que que acontece? Os caras acharem também, né? Eu até trouxe no avião. Não, eu adoro. Depois vão abrir minha mala, vão achar esse clitóris lá. Até parei na alfândega com vibrador, guria. Cheio de vibrador. Não, mas o cara abriu a sacola, mas deixa eu fazer esse paralelo. O cara abriu a sacola assim, eu parei naquele pip, né? Ele abre a sacola dele, olhou. Tá bom, moça, vai embora daqui, vai. Dele, pode. Tchau, moça. Que é isso? Tchau, moça, dele, pode o que é isso? Deu assim, eu poderia mentir pro senhor, mas eu preciso dizer o que é. Ele deu uma risadinha e falou, não. Fechou e me entregou e me deixou embora. Então ele perguntou o que é isso. Mas, perguntou. Tava querendo alguma coisa queria safadinho. Queria ir no banheiro pensar em mim. Safadinho. Enfim, brincando agora, falando pois voltando é, mas a falar aí o mapa, sério. É o mapa e aí do... essas questões dos 3 minutos medíocres, de 3 a 5, que esse cara vai dar pra ela uma vez por semana. Sempre assim, mecânico, sem erotização. Com a Nossa Senhora atrás da minha cabeça, com a foto dos filhos do outro lado, com aquele cheiro de fralda de neném. E o cara vai me entregar aqui. Aquela luz branca na cara, nem pra colocar uma meia luz. Isso, e sem falar... Pela porta do armário aberta, né? Isso, sem falar que vai ser assim uma vez, 3 vezes, uma semana, 1 mês, 2 anos, 3 anos. Na hora que ele começa a me procurar, o meu cérebro vê aquilo como ruim. É aí que vem faz o cortisol. Ficou meio condicionado a ter totalmente sempre os textos na boca, né? Exatamente. E outra coisa que condiciona... Agora, linka isso com a questão de beijo na boca, sendo que, em média, até 2 anos e meio beijo na boca cessa numa relação, a não ser que venha para a cama. Exatamente. Aí o cara me dá um beijo de língua. Fica ligado na cama. Meu, sexo tá uma merda. Tá horrível. O cara só faz isso. E me beija pra isso. E me gruda na pia da cozinha e me dá aquele beijinho de língua. Eu falei, puta que merda, eu vou ter que dar. É hoje.
É hoje que eu tenho que dar. O que que acontece? Ativa o cortisol. Que ela tá falando isso. Sacou? E ativa. Nossa, o cortisol. Não sabia disso, mas faz total sentido. Então, total sentido. Então, o corpo, ele repele o que é ruim. É, e aí, e a explicação vem por aí. Tô gostando da consciência, tô gostando desse papo. Bastante coisa, né? É um leque enorme, gente, né? Gente, tem tanta coisa. Adoro. Até porque, né, o fato de trabalhar com isso o dia inteiro, a gente sabe. É o dia que é o estado de flow. Tem que estar lá o tempo todo. Mas essa coisa do hormônio, né? Os homens têm que se conscientizar que isso é muito importante. Eu trabalho com controle, domínio. No aplicativo, no método que eu desenvolvi, o método Guelph, ele traz esse domínio. Eu te ensino a dirigir o carro com os pedais de acelerar e retardar. Isso traz um empoderamento, traz uma tranquilidade, uma segurança para esse homem. Porque tu vai transar o tempo que tu quiser e tu vai decidir a hora que tu quer terminar. Tá. Isso é o que eu faço. Tá? Foi o que eu fiz a vida inteira no consultório. E o ideal é terminar depois dela, né? Sempre depois dela, mas assim... Mas no tempo que você quer, não é no tempo que teu corpo decidiu. Tá. Você que tem que decidir. E existe um comando que eu ensino que enquanto você não usar, você não ejacula mais. Você ejacula a hora que você quiser usar ele. Só que por que isso? É que isso te dá essa tranquilidade de você poder vivenciar a sexualidade desde o beijo até o teu orgasmo. Com qualidade, com tempo, com dedicação, com vontade. E cada vez que você faz qualidade, a tua memória sexual, ela vai ficando positiva. E faz vai impregnando. Um exercício, né? Você vai ganhando o quê? Segurança. E acontece. Você vai ganhando confiança. E esse é um pilar. E desmecaniza. Isso é um pilar masculino. Então, para as mulheres, isso é de forma bacana. Tá? Isso é muito legal, porque o que que acontece? Esse homem que você falou que não procurou ajuda, tá? Ele não procura ajuda. Todo ejaculador rápido, 64% de cada 10 amigos teus, 6 gostariam de demorar mais na cama. Tá. Tá? E leva 1 minuto, 2 minutos, nem isso às vezes. Tá? Desses, 98% vão ter problema de ereção se não tratar. Sim. Se não resolver. Ah, então tá atrelado uma coisa na outra. Totalmente. Por quê? Geralmente, sofrimento é psíquico. Porque você começa a tentar criar métodos errados para tentar demorar mais na cama. Isso quando não atrela ao psique, já sabendo que vai demorar muito pouco, tu já chega lá sabendo que isso vai acontecer, você não sabe como agir, e aí vai fadando ao fracasso cada vez mais. Até repelir. E assim vai até que você pega e cria uma versão. Bacana. Só que antes disso, você começa a ter perda da qualidade da ereção. Exato. Na obtenção. Meia bomba. Ou na meia bomba. Bomba. Eu digo que nem barro nem tijolo. Nem barro nem tijolo. Então, assim, o paciente chega lá e diz pra mim, mas sabe que não tá nem barro nem tijolo. Não tá nem barro nem tijolo, então a gente já sabe. Mas assim, terminando aqui a conclusão, então esse cara, tá, vai começar a ter uma disfunção erétil. Aí ele vai tentar ser mais rápido ainda pra não perder. E ele aumenta a ansiedade. Quando ele aumenta a ansiedade, ele aumenta a tensão. Tá. Ele libera hormônios. Ele libera o quê? Adrenalina, que faz vasoconstrição. Os vasos fecham, não entra mais sangue nesse pênis. Piorou. Tá a gente, eu chamo isso de ciclo negativo do capeta. Eu acho muito legal tudo isso, cara. É uma espiral pra baixo, né? É igual, o cortisol, tudo. Exatamente. E aí é o que eu falo. O teu corpo, ele não é único, ele é fisiológico. Ele tem o desejo de tudo, né? Porque ali eu vou pegar o meu coração, eu estou apaixonada, eu tenho desejo, né? Sendo que eu falo muito do clizinho mental feminino. Isso. Não adianta eu estar animadíssima, porque eu não estarei. Se o meu clizinho mental não está ativado, se o cara não me corteja, o cara não me trata bem, o cara não... Que eu não admiro. Exato, o cara que eu não admiro, esse cara. Eu não vou dar pra ele. Tesão, né? Eu até vou me empolgar, vou fingir que dou, mas vai ser aquela coisa que depois que ele for eu tomar banho, eu vou pegar a gaveta. Vou dar mesmo, aí você vou dá. Vou pegar a gaveta. Eu falo que não deve dar. Dá, a gente dá na esquina. Eu abro a gaveta. Galo e galinha dá. Aí nesse momento eu pego, abro a gaveta, meto um golfinho ali, acaba meu problema ali em 3 minutos, e o cara sai do banho, eu digo, foi bom pra você, amor? Ah, foi uma delícia. Não sabe do quanto meu golfinho é eficiente. Quanto meu golfinho é eficiente. Que é um vibradorzinho. Assim, que eu trouxe golfinho ali, inclusive. Aí, bonitinho o golfinho. É o melhor, é o que eu digo, custo-benefício, investimento perfeito pra início, para criar consciência corporal. Tem vários no mercado, mas não adianta eu querer comprar uma Ferrari se eu ainda não andei de Fusca. Não adianta.
Não adianta, se eu não conheço onde está o meu ponto G, nem todas as mulheres têm, mas se eu não conheço onde está o ponto G, nunca peguei um espelho, não sei onde funciona nem meu clítoris. Nem todas as mulheres têm? Nem todas. Na verdade, nem porque todas as mulheres é anatômica, conhecem, né? Não conhece. E anatomicamente, já saiu um estudo dizendo que às vezes o clítoris, ele, a pepeca é um terminação. Pouquinho mais gordinha. Exato, porque não é um ponto. Aí eu apertei, é uma área, na verdade. Na verdade, vamos ensinar os homens aqui? Vamos ensinar a filha. Ó, 11 horas... Tá, 11 horas, o dedinho. Essa parte, a falange do teu dedo. Eu já ajudo. Tá, a falange do seu dedo é o suficiente pra você tocar o ponto G. Sobe só um pouquinho sua mão, Lucy. Tá, a minha mão aqui? Isso, boa. Ó, a falange do seu dedo é suficiente pra você tocar o ponto G. Então não é lá dentro. Não. É aqui. Não, e não somos cuica. Não é cuica. Não somos cuica. Pelo amor de Deus. É homens que estão nos escutando, por favor, olha aqui, 11 horas. Vem cá, meu bem, ó. Isso. Vem cá, meu bem, ó. Ó. E vem não... cá, meu bem, tá? E lembra. E basta um dedo, não precisa tentar colocar três dedos dentro, né? Não precisa. Um dedinho só e tá certo. Ali, ó. Ou dois pra aumentar a região de contato. Também é positivo. Porque vai 11 ali, horas brinca. Aqui. Então é uma terminação, gente, do clitóris que desce aqui. E vai estar aqui, ó, tá? A mulher só tem sensibilidade nos dois terços externos. Ou seja, dois dedinhos pra fora. Aqui, ó. Quase na entradinha da vagina. Só essa parte aqui, ó. Só dois dedos. Então, você imagina, tô com dois dedos ali, tocando aqui, ó. Tá? Tu vai tocar aqui 11 horas, vem cá, meu bem. Se essa mulher foi muito bem estimulada, ou se ela tem um brinquedinho pra ficar no clitóris, você vai juntar um orgasmo que pode segurar ela na cama, porque ela vai pular. Tá? Ela vai saltar. Junta o clitóris com o ponto G. São duas coisas, porque você está ativando a terminação do ponto G junto com o clitóris. Então você potencializa, eu falo isso, faço isso nas palestras para casais, potencializa esse orgasmo. Mas, meus amigos, o negócio é o seguinte, se tá você não aqui faz na cabecinha, ideia, tá, clizinho mental eu já nem vou falar, clizinho mas mental. Tu não faz ideia da onde habita um ponto G, da onde habita o clitóris, tio Google tá aí. Dá um Google, vai lá buscar onde é que é uma uretra, onde é que é um Google. Porque dedo perdido em caverna, meu querido, não faz sentido. A gente não gosta disso. Muito bem. Muito bem, né? Coisa pra e o ponto G do homem, onde é? Tem ponto G do homem? Ah, vamos lá, tem muita coisa pra perguntar. Quem é que aceita um dedo no quem corpo? Vai perguntar? Lá, é lá, ó, quase, lá história, não, quase lá. Quase lá. Tá? Tem um assoalho pélvico. Que ali entre terminando o teu testículo, tá? E até teu ânus. Uhum. Ali, ó, se você ficar massageando, é muito bom. Mas enfatizar, se der uma... Mas muitos nomes. E vai e desce lá. É o nem lá, nem cá, né? Nem lá, nem cá. É o períneo. Nem lá, nem cá. Acho que o Givan fala exatamente isso, por sinal. Um abraço pro Givan também. Querido. Fala, Instagram. Beijo. Exato. Tem bastante coisa pra perguntar pra vocês, meninos. Uma delas é sobre... Por que homem tem... Ter medo do vibrador da mulher. Tem isso. Porque também. Porque ele acha que vai escorregar, né? Ele... Então, eu tinha sido de falar, também sou expert em sex toys, né? Então, ela, que ele acha que vai competir, não vai? O cara isso tem bate muito, muito receio. Mas isso bate também um muito. Outro receio, por exemplo, se a gente for parar pra pensar como hoje em dia os toys são como? Coloridos, mimosos, fofinhos. Se alguém puder pegar na sacola ali pra mim, por favor. Quer pegar lá, Gui? Pega lá. Tem uma sacolinha de papel, tem um golfinho com uma caixa dentro, assim, tem um rosinha, se puder me entregar. Então, hoje eles são mimosos, eles são mais fofos. Mas até 15, 20 anos atrás, era uma era um falo mesmo. Era um falo, meu querido. Era com suas bolinhas, com uma coisa grossa, comprida, enorme. Não, e aí, tu imagina... Como competir com aquilo? Não tem nem como. Não, nem podia ser. E pra onde? Não só. E nem prestava. Gente, não presta, porque pensa, a vagina foi feita pra nascer neném. Só tem duas partes que ela é... Eu vou falar uma coisa, mas antes de você ter que começar, vou falar o meu ditado. Aprendam isso que estão aqui. Tá? Clitóris é refeição. Vagina é sobremesa. Coito é sobremesa. Não pula a refeição. E sem falar que apenas 7% concordo das mulheres gozam via penetração. Não, quase quantos nada. Nem 7%. Eu tô dando aqui uma estatística maravilhosa. Alto, hein? É, das últimas pesquisas que saíram. E sem falar, por que me fez entrar nesse mercado? Apenas 56% de nós mulheres gozamos. Sabe o que é isso? É muito pouco. Nada. Metade de nós aqui não tá gozando. É tipo isso, né? De cada duas, uma, assim, uma... E por que não?
Porque primeiro começa por uma ausência de consciência corporal. Não, peraí, a pergunta que eu queria fazer é o seguinte, assim, ó, todas conseguiriam se fizerem todas alguma coisa? Todas conseguiriam. Todas conseguiriam, porque o clitóris não teria tá ali. Bloqueio. O clitóris, clitóris tá ali. É igual ao teu pau, nasceu tá exatamente. Ali, ele... É. Ele pode funcionar... Não, ele exatamente funciona. Igual. Ele funciona, mas aí igual todos atravessados por quê? Crenças, tá. Culturalidades religiosas, ninguém... medo de engravidar, muitas vezes. Tem uma doença muito alta, né, muito presente em muitas mulheres, chamada vaginismo. E muito pouco vista, porque o principal ponto de apoio quando dói na penetração é a gineco. Muitas ginecos não estão preparadas para entender da psique. Então ela diz, não, passa lubrificante que vai melhorar. E ela continua passando lubrificante. Sempre fisiológico o negócio. E continua, tendo dor, e aí a médica disse, é normal, e ela continua passando uma vida inteira transando com dor. E ou geralmente seja, se tem dor, isso... tem prazer e acabou. É isso, porque, né? Porque no geral... Mas da onde vem essa dor? Bloqueia, né? Bloqueia. Vem essa dor. Muitas vêm porque não querem engravidar, e o que engravida? Penetração, então... É uma... Tá, segura. Vaginismo é um apertamento muscular, meu filho, não entra. Nada, não entra nada. Pensa numa começa força pélvica. Começa com uma dispareunia, que é a dor na penetração leve. Tá. E pode gerar o vaginismo. Tem mulheres que já vão direto pro vaginismo. Que e não... é involuntário essa Totalmente, involuntário. Tem que fazer não, fisioterapia, tem que fazer não, tratamento psicológico. Isso, jamais. Exato, e o que que acontece com isso? As pessoas dizem, passe lubrificante que vai ficar tudo bem. Mas não, isso é tudo... Por que que eu entrei nisso, né? Pra dar uma compreensão da mulher, ela é tão atravessada quanto o homem. A mulher foi educada pra dar prazer pro homem, não pra se tocar. Então ela pra se conhecer, pra se explorar. Não, você não. Ainda nasceu com o negocinho ali, que a mamãe... Que você ainda brinca. Ai, mexe aí, filho. Ai, deixa eu ver o tamanho do vilão. Ai, que grande. Eu tô com medo. Ai, que grande. Ai, que orgulho. E o pai fala com orgulho também, né? Que é pintudo, né? Pintudo igual o pai. E já a menina... Isso é fato. Se a menina der uma mexida, tira a mão daí. Fala embaixo, fecha as pernas. Bota a calcinha. Não mostra a calcinha. E é um... É contendo. Não engravida, hein? Não engravida. E isso tudo vai gerando atravessamento de bloqueios. Bloqueios. E aí você... Como é que eu vou querer ser uma deusa louca e feiticeira na cama se eu fui a vida inteira ensinada pra nem tocar ali? Pra nem encostar. E o detalhe, quando tu casar, teu marido vai te ensinar. Aí meu marido vem da pornografia. E o cara não gosta nenhuma. Não, aí você vai entrar no... Você vai entrar no negócio que eu preciso falar. Não, tu vais falar. Então vou falar. Não deixa eu esquecer. Não, é que é tu, né? Da pornografia. Não, eu não deixo. Não deixa eu esquecer. Por favor. Então assim, e aí vem esse cara que só conhece três buracos na vida, dá prazer pra uma mulher que nunca... Primeiro, o homem não tem clitóris. Clitóris, eles têm pênis. Você sabe como ninguém pegar no teu pênis, não sabe? Uhum. Ou seja, clitóris não. O homem não tem como. Mulher tem que ensinar. Exato. Mulheres que estão nos escutando, eles não têm obrigação nenhuma de saber como que toca clitóris. É, até porque fica muito... Porque vocês tocam diferente. Vocês tocam errado, vocês tocam com força. E provavelmente a Lucy gosta de um jeito e eu gosto de outro. Totalmente. Então assim, tem e que eu descobrir. Tenho o ponto é maravilhoso, não é o clitóris. O ponto tá ao redor. É por isso que na minha visão, tá, meninas? Assim, a coisa melhor que tem a nível tipo, de libertação é você chegar e falar assim, como que você gosta? Mas não faça disso uma teoria didática. Porque não. Mas eu falo assim, Vera, vamos supor. De repente você tá sendo com alguém, tá? E aí você acha que ela gosta de um certo jeito. Cara, mesmo assim não custa nada você chegar e perguntar alguma outra coisa, né? Então é o que você falou assim, tem uma velocidade certa, uma pressão certa. Mas por então, que às vezes que você eu vai gosto? Ficar, tipo, sei lá, três meses tentando descobrir. Por que que eu amo a intimidade? Porque com certeza isso, na primeira foda que eu vou dar com alguém... Você vai falar, foi uma bosta. Pra ele eu nem vou contar, eu não vou falar, eu vou aproveitar, eu vou tentar conduzir, a pessoa vai vir. E se tem química, intenção, disposta, a gente vai evoluindo. Ok, mas a primeira vez vai dar errado, a gente vai com muito compromisso pra fazer um sexo certo. O que que é um sexo certo? A gente precisa zerar, não existe. A gente precisa zerar o compromisso na hora H. A gente vai com o compromisso de não falhar, de não broxar, de ter que gozar. A gente não vai pra curtir o processo, a gente vai pra curtir o gozar, o fim. O final. E não é assim. Boa, por isso boa. Que muita gente se ferra, broxa, não goza. Mulher, eu sempre digo, mulheres, aprendam a respirar. Toda hora que o gozo tá vindo, a mulher faz assim, ó, não gozou. E você terá uma cara de espirro ao gozar e tá tudo bem.
Você vai ficar feia. Mulher só fica bonita no pornô. Não, só de mentirinha. De mentirinha. Nunca parei pra reparar nisso, mas você tem razão. A gente fica feia. Não adianta. Você faz fica, uma careta. Vocês ficam feios. Todo mundo. Gente, como é que... Existe você entende isso. Na hora que eu quiser padronizar uma cara bonita, quando tá vindo a maior explosão acabou. De prazer, acabou. Aonde e mulher, quando pensa, não gosta. Isso. Aonde existe obrigação. Por isso que eu digo pros homens, tem que aprender a dizer não. Uhum. Onde existe obrigação, homens e mulheres. Mas onde existe obrigação e compromisso, deixou de ter prazer. O prazer não funciona. Não dá funciona. Pra andar as coisas juntas. Não funciona, eles não andam juntos. Perfeito. Sabe? Já era. Então, Thiago, é muito importante as pessoas entenderem isso pra ser feliz. Sabe? Pra começar a aproveitar o que é qualidade sexual. Porque não adianta trepar qualquer um trepa, gente. Exato. Galinha trepa, galo trepa, bicho trepa, todo mundo trepa. Agora, fazer sexo com qualidade, isso tem que treinar, tem que aprender, tem que desenvolver. Tem que se dar o direito, se dar a permissão de explorar. Tem que separar uma horinha ali. Não era cinco minutos. Começa né? De manhã no bom dia. Vertical por horizontal. De manhã no bom dia. Começa... De manhã, você vai alimentar uma relação. Por exemplo, até dei esse exemplo num dos últimos podcasts que eu fui. E eu vou voltar na pornografia daqui a pouco também. Sim. Então, é a questão, por exemplo, o meu marido, ele joga futebol toda quarta-feira. E ele é um bosta de segunda a quarta. Aí leva as crianças pro colégio. Aí deixa ele o dinheiro do boleto em cima da mesa. Aí já fez o almoço, aí eu quero comer frango. Ele só me trata assim, né? Um bostão. Ah. Aí chega a quarta depois de futebol, meio mamado. Mamado, lá empolgadão. Ele vem querer passar a mão na tua bunda. Vou passar a rapoleta na minha mulher, porque hoje é dia, né? Estou mais aliviado, mais tranquilo. Vou dar ali. Cara, não vai rolar, a mulher vai estar puta, a mulher tá indignada. Agora, o mesmo cara que na quarta-feira quer jogar futebol, na segunda ele manda uma mensagem dizendo que ela é gostosa. Faz um elogio bobinho. Faz um elogio ridículo. Aí, amor, aquela tua pantufa. Ai, meu Deus, já te imaginei no banheiro de quatro, tipo assim, sabe? Amor, eu vou levar hoje. Hoje tem reunião no colégio das crianças, amor. Eu não posso ir porque eu tenho uma reunião. Tu vai ficar chateada? É muito importante pra ti que eu vá? Ela vai dizer, não, amor, pode ir. Por mais que seja importante, ela também quer te ajudar. E aí, na quarta-feira, meu amor, você vai chegar, ela vai te dar, sem tu nem pedir. Porque ela vai sentir tu mais molinho, brincalhão, ela vai estar com tesão. Sem vergonha. Exato. Mas esse tesão precisa ser alimentado. Construído. Agora, do nada, eu passo a mão na bunda dela na pia da cozinha. Como um flash. E acha que vai ser... Não, eu digo que e ainda dizem, minha mulher não me dá. Não, Deus o livre. Eu vou até um pouco além, tá, filho? Eu acho que o cara teria que ser assim por padrão, na verdade. Não só que ele tem intenção em transar com a mulher dele, não, né? Porque se ele pudesse, assim, no geral, esse homem não sabe o quanto ele vai ganhar. Eu concordo. Ele vai ter tudo com essa mulher. Exatamente. Tá? E assim, ó, elogio pra mulher é... Cara, você tá linda, você tá gostosa. E mulher muito eu amo. Eu amo essa tua bunda. Pode falar isso. Sabe? Isso. Eu adoro quando você fala isso. Eu adoro quando você... Agora, para de elogiar a mulher. Vamos erotizar homem também. Vamos erotizar também, mesma forma. Isso, a mesma forma. A maior reclamação homem. Que eu tenho amor, no consultório... Ontem. Você, exatamente. Teu homem diz assim, teu pau tava tão bom. Então, que a gente faz? Ele é maravilhoso. Não é então, assim. Que acontece? Mas acho que a mulherada é mais difícil pra falar, porque ela foi educada pra ser vista. Ela tem medo. Ela é fofinha. Não, ela é doce. Quero que vocês explicam. Ela é docinha. Pode ser meio safada também, né? Deve ser. Como é que você vai erotizar? Ai, eu fico louca. Sabe o que acontece? Se eu pudesse, acho que eu ficava aqui o dia inteiro. Pera, assim, ó, eu vou te falar, tá? Homem, eu escuto no meu consultório esse tempo todo. Eu escuto assim. Eu, de cada 10 homens que eu atendo, 9 têm essa reclamação. Eles dizem assim, como eu daria tudo que eu tenho pra ver minha mulher chegar em casa e me elogiar e querer alguma coisa comigo. E mostrar e demonstrar que tá afim. E demonstrar que eu sou bom, que eu sou gostoso, que eu sou interessante, que eu sou... Cara, homem precisa de elogio. Homem precisa disso. É, eu digo que quem marca a mulher é o homem. Você marca assim aquilo que você quer. Você pode conquistar. E quem marca o homem é a mulher. E a mulher pode matar o homem e pedir o homem depois. É onde eu vou falar. Aonde que eu acho que é assim, ó. Tá, muita mulher descaracteriza esse homem como homem. Sabe? Tira dele a autonomia. Tira dele o desejo. Tira dele... Amor, tô com vontade de comer frango hoje. O que você tá com vontade de comer?
Ah, eu tô com vontade de comer peixe. Ah, então hoje vamos fazer peixe, amanhã a gente faz o frango. Legal. Tá? Só que o que a mulher faz? Ah, não. Não vai comer isso, não. Ah, não vou fazer isso, não. Ah, aí de novo? De novo? Para com essa tua mania. Ou seja, eu descaracterizo o desejo dele. Uhum. E o homem precisa demonstrar desejo. Uhum. Desejo nas mínimas coisas. Olha, amor, sabe que eu não tô com vontade de ir lá? Você vai se ofender com isso? Mas eu não tô afim. Ou seja, fale. Fale o teu desejo, eu tô com vontade de comer macarrão. E quem recebe, acolha. Eu tô com vontade de comer macarrão hoje. O que você acha? E a gente pode fazer um paralelo, inclusive, nessa questão. Começos de relacionamento. Por exemplo, ah, eu não tô pronto pra namorar. E a mulher fica naquela punheta tentando namorar com esse cara que não tá pronto. Meu, ele falou. Ai, cara, ele falou. Ele falou, eu não estou pronto. Já é difícil subir. O cara falar, tem cara que nem fala. Exato, canta pra subir. É a mesma coisa que ela tá falando. O cara disse, eu não tô afim de amor, tu te ofende. Pra ele foi difícil falar. Então aceita. Cara, aceita, aceita. E curte, sabe? Relaxa, respira. Agora, diz, tá bom, amor, fica aí, eu à noite. Ah, então faz assim, ó, compra aquele vinho que eu gosto. Porque hoje tem tarará, entendeu? Tá, então assim. Pronto, brinca. Mas o que que a mulher faz? Ela descaracteriza esse homem, ela domina. Gosta de rolo. Que na verdade, não, eu vou falar. Você falou que eu não vi. Gosta de rolo. Eu não gosto de rolo, não, mas eu vou te contar. Não, não, tua mulher. Entendeu? Ela descaracteriza. Eu digo que a mulher. Porque eu atendo. Eu já, no começo da minha vida profissional, eu atendia casais. Mas assim, vamos lá. Eu até atendo hoje um ou outro casal que precisa. Muito, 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 tá? Então. Mas assim, essa mulher descaracteriza esse homem, depois ela quer homem. Ela pede o homem. Porque mulher não se admira por coisa fraca, por coisa inútil, por coisa que ela não admira. Ela não vai ter tesão por homem que ela não admira. Uhum. Então assim, aí ela mata. Eu digo que a mulher mata o homem e pede o homem. Agora eu quero você forte. Eu não sei o que aconteceu comigo que eu perdi o tesão. Ah, eu não sei o que aconteceu. Ou seja, ela dominou o dinheiro, ela dominou a casa, ela dominou os desejos, ela dominou... Tudo nossa, isso. Eu concordo 100% então, contigo. Assim, precisa do equilíbrio. Eu falei uma vez sobre o fato da mulher mudar o homem, veio um monte de nego brigar comigo, né? Imagina, a mulher não faz isso. Não, mulher tenta, que ela faz isso, sim. Ela tenta mudar o cara. Mas muitas mulheres tentam. Eu não vejo que, tipo assim, tem mulher que faz isso na maldade. Não, acho que não são todas. Eu não acho que na maldade. Eu vejo muito mais na questão. É inconsciente, talvez. É totalmente inconsciente. Exato. Ela vai tomando conta das coisas, porque... Acaba e o cara deixando também não percebe, ele deixa. Vai deixando. Não, aí tem a responsabilidade de 50% do homem. Isso, aí ele vai largando, né? Que o homem vai largando pra ela, vai largando todas as responsabilidades. Isso. A casa, o dinheiro, não sei o que, não sei o que. Aí esse cara tá lá, inútil, tá? Deitado no sofá, com aquela roupa suja. Cueca furada. Cueca furada, peidando, arrotando, né? E aí, quando ela namorava ele, esse cara era bonito, gostoso, cheiroso, limpinho, não peidava, não arrotava. Depilado. Usava... Depilado, às tava vezes. Tudo também. Legal. Tudo okay. E aí, o que que acontecia? O que aconteceu com esse cara? O que que ele virou? Quem que vai ter tesão por aquilo? Porque aquilo é aquilo. É. Por isso que a gente olha ali, né? É. Né? Aquilo. Perfeito. Aquilo deitado ali, aquela coisa que eu não tenho mais admiração. Acabou o tesão, cara. Aí diz, ai, o amor acabou. Eu digo, não, o amor não acaba. Somos nós que destruímos as relações. Amor não acaba, nós que destruímos tesão gostei, e amor. Gostei dessa visão. É, mas aí, visão. Aí essa questão também corte vem, bom, provavelmente... Aí você pode rebater também, viu? Vai lá, Pedro. Você é mais subjetiva, né? Mas pode falar. Tá tranquilo. Aí acontece também que quando essa relação acaba, provavelmente essa mulher ou esse homem vai ter o mesmo tipo de relação, buscando o mesmo tipo de pessoa. A que castra e o que deixa ser castrado. Então não é sobre a relação que eu vou construindo, é sobre quem eu sou e os sintomas que eu tenho para me meter naquele tipo de relação. Porque nós humanos tendemos a trocar 6 por meia dúzia sempre. Então o que a Lucy traz, ela é incrível, porque a gente vê isso todos os dias. Quem não tem aqui ou nunca passou por um amigo que tem uma namorada louca e ciumenta? E aí ele vai pra próxima. É a bola igualzinha. É a mesma coisa. E aí ele vai mudando, ele só vai. Isso chama sintoma de repetição. Exatamente. O teu cérebro entende isso como confortável, em teoria. Você tá acostumado. Porque você já sabe lidar com aquilo. Por pior que seja. E outra. E aí, quais são os sintomas internos? Entendendo, em setting terapêutico, mas geralmente tá numa questão de eu sou validado, ela me ama. É assim que eu aprendi o amor. Como é que é a tua base? De que forma vem? E a mesma coisa acontece isso. É triste. E aí, tudo que a Lucy traz. Também, assim, é repetição. Tipo assim, você vê mulher. Os dois. Aparece um cara que é maravilhoso na vida dela e ela continua gostando dos vagabundos.
filho da mãe. Então, você pensa assim, ó. Tá, não, e aí, não, e aí ela diz a frase, eu tenho dedo podre. É, eu tenho dedo podre. Não, aquela historinha. Ela tem sintomas. É um cara maravilhoso, mas ela não consegue ficar. Ela, inconscientemente. Não, ela tem muitas vezes é tão inconsciente. É muito louco. Porque é sintoma. A gente diz que tudo na psicologia, tudo na terapia. O que se repete é sintoma. E o que você não conseguiu resolver aqui, vai quebrar lá de novo. E vai quebrar lá de novo. Ou vai recalcar. Você larga dessa mulher e vai ter uma outra mulher, você vai ter igualzinha. Uhum. Demora um ano, eu não te dou um ano pra que essa mulher fique igual. Aí tem gente que diz assim, cara, eu só encontro homem assim, eu só encontro caco. Cara, é você que procura o caco inconscientemente. É meio que uma energia, entendeu? É tipo o teu cérebro diz, ah, aquele. Porque geralmente eles trazem pra gente essa informação. Então tem que se resolver. Tinha 10, eu escolhi... Aquele podre. Ser humano. Podre, né? O dedo que eu tenho. E é normal. E aí eu gostei de fazer esse paralelo no que a Lucy trouxe. Por quê? Porque isso acontece, mas dá pra mudar. Tudo na vida é transitório. A não ser que eu sofra do mal da Gabriela. Eu nasci assim, vou morrer assim. Tá. Eu acho que ninguém merece ser Gabriela na vida. Também, a Kátia fala isso, né? Entendeu? Acho que 95% das coisas dá pra ser mudada. Tudo. Ter controle. Não, não é nem 95%, não, Thiago. É tudo. Né? Ainda Thiago, mais hoje, depois da cirurgia plástica, querido. Tudo. Tudo. Não tem gente feia, tem gente pobre. É, tem de tudo. Então, assim, ó, tudo é mutável. E outra, tem que mudar desde que te cause desconforto. Desde que. Porque que é não tem certo ou não tem errado. É uma disfunção, uma inadequação ou é uma doença, no momento que isso te traz um desconforto. Exato. Aí a gente classifica. Aí começa a ser errado. A gente classifica o ejaculador rápido ou precoce. Quem que é esse cara? Tá? Desde o momento que isso tá te fazendo mal, que você gostaria de demorar mais, gostaria de aproveitar mais, tá inseguro com isso, tá te causando sofrimento. Isso é uma disfunção. Tá. Isso tá. Tem que ser arrumado. Então, no relacionamento, isso também não é diferente. Tá me fazendo mal, tá me causando um problema, tá, é uma doença. É, eu digo, né? É uma patologia. Eu costumo dizer que é aquele apertinho, né? Ai, que causa desconforto, sabe? Tá, tem uma coisa errada aqui. Tá, é tipo um gás preso, sabe? Tá incomodando, sabe? Se ligou na analogia? Que fica agoniado. Esse é o momento que tu tá ebulindo. Pra fazer algum tipo de mudança. Então não ignorem esses momentos que a tua vida pulsa. Porque quando a gente recalca, aí sim teremos problemas. Então o que é recalcar? É pegar isso tudo que eu tô sentindo e jogar pra dentro. Logo, embaixo do tapete. Provavelmente eu vou ser aquela mulher que todo mundo diz essa é triste, eu falo mal do outro porque não dá. Essa dela tá dando. Mas aí, vamos falar. Sacou? Sabe que antigamente você falava assim? Ah, porque você fica... Falta... Tá faltando? Tá faltando. Tá chato, aí você vai ficando triste. Mal-humorado, tá ficando infeliz. Você não tá transando tanto. Por que eu quis dizer essa frase? Porque raramente é sobre o outro, geralmente é sobre a gente. É. Quando eu começo a apontar muito e tudo muito ao meu redor começa a me incomodar, provavelmente eu ignorei esse vulcão que quis ebulir. E reprimir e vou ficando infeliz. E aí eu vou ficando reparando a minha falta no outro. E vou reparando. E aquilo vai me matando. Mas não porque o outro me mata. É porque eu tô me matando e eu preciso... Você tem muita coisa pra resolver que você não tá olhando, na verdade. Exatamente. Então quando tu começa... A pessoa começou a julgar muito, apontar muito, coleguinha, meu amor, para, respira. Tenta entender onde é que começou isso tudo. E isso vai refletir no sexo. É inevitável. Gente, não tem tudo como. Tudo. Voltamos, tudo é uma energia vital, tudo pulsa e tudo é sexo. E, aí, voltando, e sexo pode ser um dono de uma empresa que tem uma puta pica, não come a mulher, mas libera o cartão. A mulher tá transando com o cartão e tá feliz assim, porque enquanto não causa desconforto, você eu tô não feliz. Pode, você não pode mudar uma relação. E eu administro uma empresa e eu tô feliz também, entendeu? Ah, e você não pode mudar essa relação? É muita informação. Você não pode. É muita coisa é muita pra gente informação. Falar aqui, né? Mesmo é muita coisa pra gente falar aqui. Eu gosto. Não deixamos. Não, mas eu tô aprendendo aqui. Eu tô só ouvindo quietinho aqui. Nós viemos aqui pra Não, mas é muita informação útil. Imagina, não tem desculpa não. Eu tenho mais coisa pra perguntar ainda. Eu quero que vocês falem muito. Tá boa de 90 hoje pessoas é 4 horas o negócio. 90 pessoas ao vivo aqui. Quanto? Tem na segunda-feira, pelo horário. Tem pessoas agora. Tem gente, manda coração. Muito legal. Muito bom. Cara, é assim, nós vamos falar da pornografia? Vamos. A pornografia é o nosso tempo atual. Tá? Vamos, porque hoje no nosso meio mais masculino, né? Se discute muito assim, cara, para com pornografia, né? Porque isso. Assim...
Tem muita coisa que você aprendeu errado, isso aí tá te fazendo mal. Isso. O problema maior é o vamos vício, lá, né? É, exatamente. E né? Aí, então, você é um pico de dopamina cara, muito alto. Eu recebo isso todos os dias. Eu também recebo. E o aplicativo, eu tenho um detox da pornografia legal, lá. Legal. Pode baixar, é gratuito, gente, vai lá. E aí, vai lá e vai dar uma olhada. Qual que é o nome, Luci? Detox, o Luci App, né? Luci App. .com.br. Vai lá e tem o detox da pornografia. Mas eu vou falar da pornografia aqui de uma forma para vocês entenderem o seguinte, tá? As últimas gerações, vamos pensar nos últimos 30 anos, tá? Tiveram o advento de estar sempre ligado à pornografia, a vídeos pornográficos, a conteúdo forte, a conteúdo intenso. E variável. E variável. Ou seja, essa meninada acessa tudo o tempo todo, o dia inteiro. E aí, o que acontece com esse menino, né? Tudo que ele aprendeu não se reproduz na vida real. Porque a maioria daquilo ali é intenso, é às vezes agressivo, às vezes é. Tem. Claro, tem alguns pontos de doença, né? Que nós podemos dizer que realmente tem, de parafilias, uhum. né? E esse cara vai querer reproduzir isso na vida real. Não tem. Não tem nada a ver. Ó, pornografia tá aqui, a vida real tá aqui. O único espaço você que vai você criar... consegue reproduzir qualquer coisa, mas é uma comunidade chamada BDSM, onde você consegue fetichar com alguém, né? Mas com aí alguém, já tá... mas é consentido. É. Fora disso. Mas fora isso, é gente, um erro e saiu do padrão e machuca e aí o coleguinha. Não tem. E não tem isso não no pode. Dia a dia. Você não vai ter isso no dia a dia. Exatamente. Então você vai criar um buraco aqui. Ah, é boa. Você vai aquilo que você aprendeu e aquilo que tu reproduz. Cria um buraco, isso aqui é um vácuo aonde vai ter disfunção. Esse cara vai broxar. Exato. E o que eu tô recebendo? Os caras assim, cara, não me estimula. É pouco. É, eu começo, meio barra, meio tiro. Eu começo a ficar empolgado, daí para. Aí não sei o quê, eu tô muito viciado, eu não consigo sair disso. Uhum. E aí o que acontece? Eu não consigo deixar de acessar. Eles também não se identificam. Eu tenho cara, gente, que. Eles não percebem que se masturba 10 vezes durante o dia com pornografia. E é vai isso, ter. É um ponto importante. Tem cara que ainda tem a consciência, mas tem cara que acha que. Que nem tem. Identifica. Ele não tem. Entender que é da pornografia. Não faz eu tenho. Eu também tenho esse produto. E é um momento que eu chego. Quando eu faço a pergunta, quantas vezes você se masturba por dia? Até me perguntam sempre, né? Tem um número? Eu falei, tem número nenhum. Tem desde que isso não te dê desconforto ou te quebre uma questão social. Ou você pare de viver socialmente, ou você danifique você outra parou. Pessoa. Aí isso fez é um problema. Tá, você, na verdade, não conseguiu caso ter contrário, outros prazeres tá tudo bem. Na tua vida. Você tá com o único prazer, tá tudo errado. É. Pode ser sexual, mas tá tudo errado. Exato. Por exemplo... Tá? Você tem que ter prazer de sair, você tem que ter prazer de trabalhar, você tem que ter prazer... Você tem que ter outros prazeres e a tua vida tem que continuar. Isso. Você não pode se fechar e passar a vida... Então vamos lá, pornografia, por si só, ela tem um lado muito bom. Ela tem um lado muito ruim. Uhum. Então quem tá... Existe um lado bom? Bom, existe. Tem. Contos eróticos. Olha, contos eróticos, podcast erótico. Erotismo. É... Coisas que vão te levar, filmes que tenha romance produzir, e erotismo. Produzir junto. A imaginação para erotizar para a hora, H. Você porque precisa sem isso usar a gente não cérebro. Transa direito. Tá, você só. O que acontece na pornografia? Isso, mas faz sentido. Tipo assim, você vê de uma. Como se fosse você quase que tá educativo pronto. Também, é. Né? 50 tons de cinza, vamos lá, né? Não, vamos mas brincar é, nessa vamos linha. Lá. Agora, o que acontece com os vídeos? Você Bate só trabalha palma. O visual. Você trabalha o visual. Uhum. E vem pronto pra você. Uhum. Você não precisa trabalhar. De cérebro. Ah, teu cérebro não é ativado. Essa meninada não tá com o cérebro ativado. Isso. Então eles têm perda de concentração, perda de erotização. Não tem bateria nesse carro. O que ela fala não é sobre tem, o filme pornô, mas outras coisas que estão ao redor, que é conto erótico, filme erótico. Tem que ter. Ele tem, sempre tem é um tipo jogo, ele não pegar... é meteção. Sim. Porque você o que acontece com o filme pornô? É ser inteligente são bilhões assim. Investidos no filme pornô por ano, tá? Quando você assiste um filme pornô lá, homem e mulher, aí já tá lá embaixo numa tele, porque eles investem, inclusive, em psicólogos pra dizer como é que funciona o teu cérebro pra poder te pegar em outro phishing. Que sempre estão sempre te pescando. E aí vem uma mulher, um homem e um anão. Aí vem uma mulher, um homem, um anão e um camelo. Uma mulher, um homem, um anão, um camelo e um carro. Então, e vai tu entende o estímulo?
cada vez ele vai aumentando. Mais vai forte aumentando, que seja, né? E aí a minha dopamina. Dopamina. Chega uma hora que o básico, que é você transar com a mulher de forma natural, imagina, já não tem mais isso. Não, né? Tem. E não, você não vai liberar. Você não vai liberar os hormônios necessários. A tua resposta sexual vai ficar prejudicada. Por quê? Você precisa da sinapse cerebral. Exatamente. Você precisa usar o cérebro. Então, o que que acontece? Hoje a gente está encontrando esses homens, tá? Com um cérebro sem memória sexual ideal, ou pelo menos memória sexual construtiva. Ah. E aí nós temos esse homem só visual. Quando ele vai reproduzir isso na vida real, faltou tudo, ele não tem resposta. A resposta vai ser mínima, porque a resposta que ele estava acostumado a ter era com estímulo muito forte. Esse estímulo não é suficiente. Estar numa relação normal não é suficiente. E faz esse cara brocha. E aí o que que acontece? Esse cara acha que tá broxa. E ele vai procurar 300 mil coisas até erradas chegar até chegar. Mas aí o que que acontece? Esse cara vai lá, mete gasolina azul num carro com a bateria descarregada. A bateria tá descarregada, cara. Ele vai falhar ali na esquina. Não adianta octanagem, né? Não vai, não vai. Pode ser flex, pode ser o que for. Tá? Esse carro vai parar ali na esquina e vai queimar a partida. E olha que interessante, né? Se a gente parar pra falar... É fazer um paralelo. A gente tá falando de 40 anos de libertação sexual e a gente já tá com um problema no processo. Não, lógico. Eu tô falando do último porque livro. Porque foi pro icônico. Extremo, não tem equilíbrio. Não se buscou equilíbrio. Porque nunca foi a liberdade, falado. Liberdade, liberdade. E aí é o que eu digo, não é como é que tem equilíbrio se não se fala sobre o assunto? Nós estamos aqui falando. A gente tá, exato, nós exato. Estamos hoje aqui falando, certo? Estamos hoje aqui falando. Mas na minha educação... ninguém falou comigo. Automaticamente, como é que eu vou educar um filho do mesmo jeito? E aí esse filho, assim como eu, foi pra... Na minha época, eu tava louca que meu tio desse uma vacilada naquele filme de 18 anos que eu não podia entrar naquela sala pra poder assistir. Lembra? Sete semanas e meia de amor. Eles foram tudo pra praia, as gurizadas tudo, fomos tudo pra casa. Assim, depois coloca no Google. Tá. A pessoa aqui não tem essa idade. Não. É um filme aí erótico dos anos 90, né? Eu acho que é isso, né? Porque ele não tinha nem erotismo. Se eu for olhar hoje, meu Deus, sete era água semanas quase e meia de amor foi 80 e pouco. Ah, então eu peguei ele atrasado. Você pegou ele atrasado. Tava alugado a fita, né? Tava lá. Foi uma pirata. Foi o começo das piratas. Alguém guardou essa fita guardou lá dentro da gavetinha pra assistir de vez em quando. Então, assim, ó, a gente tinha que buscar situações de poder ter esse contato. A minha filha hoje tem 10 anos. Onde é que tá o contato dela? Internet, que a Lúcia acabou de falar. Isso é um veneno. Sem instrução, isso é um veneno. Né? Ah, tá saindo estudos agora de impotência na adolescência. Por excesso de punheta. É. Entendeu? E isso eu punheta errada. De 17 a 80. E meninas com vaginismo. Então, assim, é muito... Porque é muito conteúdo, né, Lúcia? É muita informação, falo, assim, ó. É um conteúdo sem autoridade. Sem qualidade. Sem qualidade. É um conteúdo sem ser científico, sem e ser sem ético, orientação. E sem ser correto. É, eu lembro que, assim, ó, eu sou de 8'8", né? Então, na minha época, quando eu era pequeno, né? Consciência, lembra bem disso aí, né? Você era um barbeiro pra cortar o cabelo... Tinha revista de tinha umas revistinhas pornô. Mas era assim, Playboy e tal, sabe? Cara, antes só existisse isso. Ali. É, exato. Só era tinha muito legal. Ali. E era umas folhas coladas. Hoje nem existe, mas... Tinha umas folhas coladas. Tinha, devia ter. Sempre tem um folgado que leva pro banheiro antes. E aí tinha... Você tinha lá, sei lá, umas 6 Playboys, eu acho, né? Legal. Você não tinha acesso a filme, então era você ficava... Você ia numa banca de jornal, você via lá uns peitos em cima, assim, mas você não podia comprar, porque você não tinha 18... 18 anos você não comprava. Ou deixava a casa na locadora, dormir, você não conseguia, tipo, também alugar. Entrar na né? salinha. Então, assim, você tinha acesso, Bandeirante, até tinha, mas não era da forma que é hoje. Não. E ainda até naquela época, você pegava Playboy, você só via peito e bunda. Muito legal. Você mas viu uma... tempo nessa... Muito legal tu falar disso, porque é aí o caminho, tá? Se nós pudéssemos voltar na pornografia e na erotização lá atrás... Ou nós vamos ter que adaptar isso muito bem daqui pra frente. Porque o que que acontece? Que hoje parece que perdeu de controle. Nós criamos um problema gravíssimo. Gravíssimo. Eu falo isso de cadeira. Porque eu atendo homens o dia inteiro, todo dia da minha vida. Eu te falo de cadeira. Se nós pudéssemos voltar na Playboy, na Ele e Ela, no Fórum da Sexy. Fórum da Sexy, verdade. É muito legal, cara. Isso era muito legal. Porque você tinha que usar a imaginação. Tudo que vem pronto tá errado. Você não memoriza. Você olha aquilo lá, só olha. Então, quando você lê alguma coisa, imagina. Quando você via aquelas fotinhas, o que que você fazia? Ficava te imaginando. Naquela cena. E isso cria o quê? Conteúdo erótico. Então, hoje os homens estão sofrendo do quê? Deserotização. Uhum. Falta de concentração erótica.
Você tá na relação, você tá olhando pro teu pau, pra ver se tá duro. Nossa, concordo. Eu vou falar, caralho, depois eu entro nessa parte do pau ficar duro. É, não, eu concordo, porque assim, ó, eu vejo uma coisa que acho que não sei, tem cara que acho que não tem essa percepção, né, de usar os outros sentidos além só da visão. Ele só quer ver a cena, né, mas ele não consegue ver. Cara, porque quando eu toco aqui nela, ela geme mais. Tem essa percepção em tempo real do que tá acontecendo, entendeu? É, vai te informar, vai transar. É o que você falou da imaginação, também, exato. Né? É. Mas vai se informar, pensar, vai se informar. É. Sabe, vai saber mais, vai procurar explorar melhor isso, né? De uma forma correta, ética. Gente, eu vou falar uma coisa aqui. É muito sério, tá? Desce o cacete. É, não, eu vou falar porque assim, parada, eu fico fudido. Puta da cara com isso. Porque assim, ó, tá? A gente passa anos estudando. Anos. Eu fui a primeira turma de sexualidade do Brasil. A primeira turma que começou a estudar isso. A primeira turma que formou as sociedades brasileiras de sexualidade humana. Eu trabalhei, hoje eu faço parte da latino-americana, da mundial, mas assim, são coisas que hoje qualquer um é sexólogo. Você pode ser sexólogo. Uhum. E aí o que acontece? Ser sexólogo nesse Brasil hoje é fazer assim, dancinha, não. Tirar a roupa, ficar pelada, achar bonitinho e falar que isso é instruir alguém. É. Tá? É educação sexual. Cara, pelo amor de Deus, vamos parar com isso. Eu tava ouvindo um dia desses. Vamos parar com isso. Eu tava ouvindo um dia desses. Porque assim, ó, voltamos. Tem que levar a sério as coisas. E tem isso, tem gente que dá respaldo pra isso. Responsabilidade com o outro. É, você não tá sério. Brincando sobre o que você leu num livro. É muito sério. Você tá brincando com a psique e a vida de alguém. De outra pessoa, né? É. Entendeu? Você não tá brincando. Eu tô instruindo alguém que quer melhorar um casamento. Eu tô instruindo alguém que quer deixar de ter uma dor. E uma informação errada, você acaba com o relacionamento da pessoa. Acaba com a vida de uma pessoa, muitas vezes. Hoje, entendeu? Por exemplo, o sugador que tá tão na moda, tá? Eu já ouvi isso em relato em settings, em pessoas que vêm me procurar. Minhas amigas falaram que tinha que comprar um sugador. Comprei um sugador. Ele chegou lá em casa, eu usei, foi horrível, não senti nada e guardei na gaveta. Doeu. Exatamente. Ah. O que que essa mulher vem até mim? Ela veio desesperada dizendo, o problema é meu? Não. Existem formas de começar a se tocar. Não, e não é, o problema não é dela. Não é dela, ela só não conhece o corpo. E ninguém é obrigado a conhecer o corpo, porque você foi travado pra conhecer o seu próprio corpo. Você não nasceu sabendo. Você não nasceu sabendo. Mas eu gostei dessa visão, tipo assim, joga num sugador de 32 velocidades e foda-se. Vai doer. E aí você entende o que atravessou essa mulher? A dor da impotência. Tá aí. A dor da impotência de o problema é dela. Meu marido diz que o problema é meu. De fato, o problema é meu. Sim. Eu não gosto. Guardar na gaveta. E aí, e essa mulher não teve. Todo dia sem. Que eu digo dessas pessoas, gente, não é assim. Claro que tem gente que é capaz, que é habilitada, que não, tem capacidade. Eu ia até falar sobre isso. Né? Tudo bem, tem. Mas a maioria hoje, né? Foi uma das coisas que me limitou de querer entrar na internet. Eu não queria de jeito nenhum colocar nada. Porque eu tinha medo. Daí os meus sócios, que foram meus ex-pacientes, disseram assim, Lucimar, se você não botar conteúdo sério e ético, correto, você vai continuar competindo, você vai continuar vendo isso que você está vendo na internet e você não vai ajudar as pessoas? Não, é isso que eu falo, você acaba não fazendo não precisa fazendo um uma coisa favor, séria para a sociedade porque que precisa você vê de um aquela coisa bom. Horrorosa. E aí, o que diz? Dessas pessoas dizendo que são sexólogas e que querem ajudar. Não conhece. Então, assim, entende, Fernando? Eu acho que é muito sério isso. Erotizar, fantasiar, eu até incluí isso num ponto do meu curso, né? Qual, Fer? Conta. Fantasia. Ai, porque você tem que botar uma fantasia, porque você tem que se virar pro seu fantasia marido. Fantasia o quê? Bota uma enfermeira de e chega aí. Até rolo isso aí com a sociedade. Gente, não, calma, isso, gente, né? Calma. Eu digo isso, calma, eu gente. Tem um homem que brocha. Existe processo. Eu nunca gostei muito, não. O nego vai falar que eu sou. Não, né, e, não, Thiago, não, mas não é eu nunca nem gostei isso. Muito disso. Por quê? Porque não tem processo e contexto. Sem processo em contexto, é a mesma coisa que eu peguei esse golfinho e enfiei aqui agora, a gente acabou. E aí? Então não é a fantasia. É, por exemplo, essa mulher já se auto-boicota na hora que sai. O cara chegou lá, lembra daquele cara que eu contei no começo? Que ele chega do trabalho, senta no sofá, toma um banho, vai ver o Jornal Nacional, sentou ali, tá ali paradinho. Beleza? Essa é a caixa dele, a vida dele é essa. Aí, do nada, essa mulher foi convencida... Que tem que colocar uma fantasia. Por uma sexóloga que tem que colocar uma fantasia. Exato. Essa mulher sai do quarto vestida de enfermeira, esse homem tem o direito poético de rir, minha senhora. Exato. Tem. Direito poético. De rir, de rir. De broxar. E de broxar. É o direito dele, por Porque favor. Porque não tem contexto. Não tem contexto, não exato. Tem contexto, não tem, cara. Não tem processo. Não tem sequer uma conversa. Assim, tem você nada. Você tem curiosidade não, de ver umas fantasias. Erotização.
erotização. Amor, que coisa erotização? Segunda, que fantasia você vai construindo médico. Segunda, você vai construindo enfermeira. Assim. Pum! No sábado, amiga, você chega de quatro, dá um boquete no boy de enfermeira, ele não vai nem ver a roupa, mas ele vai adorar a brincadeira. Exato. Tô errada. Mas tem um processo, tem, né? Processo e contexto. Gostei dessas duas palavras. Assim como sexo. Processo e contexto, igual sexo. Não tem, mas, então, não tem como fugir não disso. Não tem, não tem como fugir e disso. E aí adianta, aí uma sexóloga que cobrou por isso. Ah, sim. Né? Ela cobrou não bem. Não só isso. Não. E aí a mulher vai lá na internet, ela dá receita. Ela dá receita. É? Ela dá receita na dança internet. Dança assim na cadeira. Faz assim, desce assim, faz assim, pelo amor de Deus. Aí essa mulher olha, se mata. Apaga isso. Apaga da tua cabeça. Eu concordo bem com vocês, viu? Eu falo assim... Isso não ajuda, tá? Só eu acho que assim, por mais que o homem ele seja realmente, talvez um pouco... Talvez, nem posso estar falando uma merda aqui, mais visual do que o a homem mulher. O homem é visual. É mais mas visual, mas eu acho que não, não são talvez todas as situações que vai mas ser uma fantasia. Mas tem contexto, amor. Exatamente, exatamente. Até eu ia rir. Cara, mas... Ela fica triste depois, né? A mulher o cara chega com elefantinho. Não, e acho que o DP, acho que o problema... E ainda ele riu. Claro, minha filha, ele vai rir. Ele vai rir. E ele tem todo o direito pra isso. E sim, o homem é mais visual e sim, as mulheres são mais sinestésicas. São mais, são. Então a gente precisa desses conceitos. Por isso que nós, quando eu falo, não percam tempo, né? Por isso que eu gostei da ideia da Lucy dividir tocar o ponto G e tocar o clitóris ao mesmo tempo, né? Porque se estimula mais. Então vamos lá, né? Mas esqueçam, esse é o último processo. Eu tenho isso aqui. Tem tudo, ó. Eu tenho isso aqui, eu tenho clizinho mental, eu tenho pescoço, eu tenho uma boca, eu tenho uma orelha. Descobre onde ela vai se desmontando. Vai escutando essa mulher. Mas não, aí o homem quer fazer o quê? 3 beijinhos e perder 20 minutos lá embaixo. Meu filho perde meia hora depois que 20 minutos gente, já caiu por aqui. Tem mulheres que levam 15 minutos pra ficar pronta pra uma penetração. Ou até tá tão estimulada a ponto de ter um orgasmo. Com a vibração, que a maioria quem manda é o clitóris. Clitóris que vai mandar o orgasmo pro cérebro. É ele que tem... Clitóris é um pênis em atrofia. Exato. Quando eu falei isso, outro dia num podcast, os caras falaram, ai, que nojo, então eu fico botando a mão no pênis, botando a boca no pênis. Se não, gente, para com isso. Preguiça. Clitóris é clitóris, tá? Aí eu já não vou nem dizer o que Freud diria dessa dor, né? Mas aí, assim, nem vou fazer comunicações. Gente, para com isso, tá? Tá lá, Deus. É muito importante, mas eu já perdi meu sentido aqui do que eu tava falando. Pênis atrofiado, clitóris é um pênis atrofiado. Uhum. Ele tem todos os estímulos que o teu pênis tem. Uhum. Então ele tem que ser. Na verdade, e em volta nós temos até mais. Né? Mas nós temos. Mas ele tem tudo. Ele tem corpo cavernoso, sim, ele tem corpo esponjoso, cabecinho. Ele fica ereto, ele tem glande. Ele tem glande. Tudo igualzinho. Se a gente colocar no microscópio, a gente vai ver um pênis exatamente igual. Né? E é ele que manda pro cérebro as sensações. Ou seja, o estímulo vai pro cérebro, o cérebro devolve pra área genital. Isso chama sinapse cerebral. Uhum. E isso é contínuo, tá? Quando você bloqueia, é como se você pegasse um fio, tira, dá contato, tira, dá contato, tá? E na mulher, isso é muito diferente do homem, tá? Uma mulher tá aqui, empolgada. Ela olhou uma aranha, automaticamente, a sensação dela vai pro zero. Existe um gráfico que eu ensino, que chama gráfico de sensação. E o que faz pra voltar depois que tava? Voltar a estimular tudo de novo. Tudo de novo. Tá, começa tem lá com o beijinho. Paciência. Eu digo, não deixa a mulher pensar na cama. Por isso que eu digo, evita falar muito na cama. Porque isso aí tá bom, amor, ela já pensou. Porra, isso, acho que talvez não tá. Cala a boca. Cala a boca e faz o que tem que fazer. E só cala a boca. Comando aqui na cabeça aqui, e ó. E para de ficar mudando o ritmo toda hora também, pelo né? Amor de Deus. Pô, tá? Achou o toque ali, deixa lá. Por favor, lembrando uma coisa muito importante. Deus livre, eu tenho tanto... Tá de boa, o cara começa a acelerar, calma, olha aqui, presta atenção aqui na... Presta atenção. A maioria dos homens que querem aprender, quer se controlar, isso chama método errado para dominar, tá? Chega lá e fica trocando de posição para tentar se controlar, para dar aquela... Tá toda hora mexendo. Para dar aquela refrescadinha, fica trocando, isso vai, a mulher tá lá, volta. Isso, tá lá, é porque aí a fibra tá quase chegando aí, né? A gente volta direto. Ou seja, volta. O teu gráfico, o gráfico do homem é assim, gente, ele é contínuo. Uhum. Tá? Se você desviou a concentração, você pode até fazer aqui, mas você volta. Tá, a mulher, se ela viu uma aranha, ela vai zerar. Então você tem que recomeçar. Legal saber que zera mesmo. Né? Zera. E não adianta você partir daquele ponto se que você tava. Se tu sentir um dedo escorregando no teu períneo, significa que ela quer que tu goze de uma vez, porque tu não entendeu que ela zerou. Certo. Muitas vezes ela quer acelerar pra você pra logo tu gozar terminar. De... Ah, chega, né? Cansei. Cansei? Mas muitas mulheres fazem isso e acaba criando um problema sério. Porque mulher também
deseduca esse homem. Ela contribui para o desenvolvimento errado. Exatamente. Ela contribui para deseducar. E depois quer cobrar desse homem que ele faça perfeito. E eu incluo mais. Ela reclama pro cabeleireiro, mas não diz para ele que ele tá sendo um bosta. Também. Ela fala pro cabeleireiro, mas não fala, mas não fala pra ele. É. Logo, ah, amor, foi bom tá pra sabendo, você. Né? O prédio inteiro. Então, a porta da cama... Tá menos o cara. Menos. E como eu não reclamo, e o cara como não que quer fazer um problema, pra ele tá ótimo, tá dando tudo certo. É, mas você falou uma coisa também que eu tava lembrando, que você tava linkando com uma coisa que você falou. É. Tem que ser demorado, tem que ser com qualidade. Tá? Porque tem aquela história que eu falei, trepar é galho e galinha. Uhum. Qualquer um trepa. Você consegue qualquer homem pra trepar? Aquele negócio duro, na esquina, a hora que você quiser. Mulher, pode, tá? Não é igual a vocês, às vezes não conseguem isso, mas mulher consegue. Então vamos lá, tá? Não fica duro. É, então vamos lá. Entendeu? É, não fica duro, não fica pronto. Agora, hora pra começar e hora pra terminar, esqueça. Uhum. Primeiro porque pênis não tem relógio ponto. Pênis, não tem calendário. Sextou. Eu falo isso, ontem eu falei. Eu não. Falo isso. Vamos parar, homens que estão me escutando, e mulheres. Pelo amor de Deus, mulheres, tá? Sextou. Sextou tem que transar. Da onde? Onde estava escrito isso? Primeiro que isso gera um compromisso, uma dor nesse homem. Ele, muitas vezes, ele quer sair para relaxar. Aí ele bebeu. Ele vai bruxar. E aí tu vai achar que eu a culpa ia puxar é tua. Esse assunto agora, você até tá? Antecipou já. Esse cara, aí ele tá cansado e eu digo que ele tem que abrir a caixinha do lazer. É. Primeiro, vai lá curtir com teu amigo, cara. Vai lá beber, vai lá dar uma volta, vai lá. Trabalhou até sexta-feira? Sexta-feira encerrou o expediente. Essa coisa de que sextou, tem que fazer tudo na sexta? Não, vai descansar. Vai dar uma relaxada. Vai dar uma... Transa vai... domingo de manhã. Cara, sábado, né? Domingo. Ah, é. Depois de ter dormido, depois de ter descansado, cara, cara qualidade. Tá felizão, é outra qualidade. É outra qualidade. Então, aonde gerou expectativa e obrigação, já deixou de ser prazer. E aí os caras broxam e ficam desesperados. Por quê? Bebeu, a sinapse é mais lenta. Igual dirigir carro. Vamos lá. Quando você está dirigindo bêbado, o que que acontece? Ou quando você bebeu um pouco mais? O reflexo é lento. Quando você vê o cachorro atravessar, até que você pise no freio, já bateu. Porque até que você olhe o cachorro, a imagem veio no teu cérebro, você teve o reflexo de frear. No sexo é igual, tá? No momento que você tá lá empolgado, até essa sensação vir pro teu cérebro, devolver uma sensação pro teu pênis. Dá uns teu 3 segundos atrasado aí por baixo, né? Dá delay. E aí, delay. Fica... delay. Dá delay. Exatamente. E aí esse cara acha que o quê? Que tô broxa. Tá, e aí o que tá. Que acontece? O cara fica inseguro. E fica na próxima broxa. Na próxima a primeira é o ciclo que eu falo negativo gravando, do capeta. O cérebro gravando. E aí virou. A mulher tem mais problema pra gozar quando bebe também, ou não? Como mais é demorado, sempre é mais demorado. Porque sabe, a sinapse tá. É mais lenta. Isso. Tem mas, um ponto, mas entenda. Tem até um ponto. Né? Tem, existe uma quantidade. Que eu sei que pro que homem, eu libera... sendo homem, eu sei que isso é real. Né? Não, pro homem e pra mulher. Tem muitos homens que bebem pra controlar a ejaculação, tá tudo errado, porque uhum. Depois ele vai... Criar hora dois que... problemas. Criar dois problemas. Tá? Que ele só vai transar bêbado, isso. Ou só quando bebeu. Ah, e aí ele cria esse problema. E o terceiro fica... vai ficar ou barrigudo, vai virar né? Alcoólatra. Vai ficar barrigudo e alcoólatra. Então vamos lá. A mulher, existe... a Fê também pode complementar, mas assim, é um tempo... Que se você bebeu, vamos lá, uma taça de vinho, duas é taças de vinho, depende da quantidade. Como álcool, né? Até duas taças de vinho, eu ou você, homem ou mulher, independente. Vai ficar a gente feliz, vai ficar feliz, bem, relaxado. Relaxado. O segundo ponto do álcool é a euforia, certo? Tá. É onde eu abraço todo mundo, eu amo todo mundo, eu sou feliz, eu sou muito, muito, muito. Terceiro ponto do álcool é a depressão. Aonde eu geralmente tendo a ficar você, triste, receosa, mais encolhida. Não, você deprime. Exatamente, é o sistema deprimido. E aí o sistema meio que para pra não me matar, né? Porque senão ele também pode me matar, mas enfim, isso é uma questão cerebral. Só tô contando os três pontos, porque nesse primeiro até aqui... Até onde dá pra ir se você tiver bebendo? O ideal é as duas tacinhas pra os dois curtirem de uma forma... Pro sexo, você tá, quer ver? É isso, vamos lá. O ideal é as duas tacinhas pra gente ficar feliz e entender o processo. O resto é jogo... O resto você já tá... Já passamos da linha. Aí entra uma coisa muito, muito séria, né? O cara que bebe
pra transar, pra ter controle da ejaculação, ou pra se sentir mais seguro, esse cara é um inseguro. Uhum. Esse cara não tem controle, domínio de nada. Domínio vai gerar... Isso se você não tem domínio, você vai gerar insegurança. Contra ser isso também, viu? Né? Serve para as mulheres porque a mesma coisa. Muitas mesma mulheres coisa. Bebem porque hoje é quarta, eu tenho que dar. Ou bebem porque hoje é sábado e eu vou ter que dar, porque e vai aí acontecer. E ela tá ansiosa e ela quer tirar o calendário. Ela não gosta, é o calendário. Ela não gosta, é cortisol ativado. Puta, hoje é sábado, ele vai vir atrás de mim, eu vou ter que dar para ele. Aí vamos e se beber. Ela tivesse prazer na parada, ela não precisaria do álcool para poder transar. E se ela estivesse tipo segura e tranquila num relacionamento bom? Tanto para o homem quanto para a mulher. Serve pros então dois não lados. Existe o homem e a mulher. Existe os dois atravessados por dores e questões. E no final, a ação do resultado ensinado é o mesmo. O álcool. É importante a gente dizer aqui, gente, que nós estamos falando muito de relacionamentos heterossexuais. Porque às vezes as pessoas que estão nos assistindo não entendem que isso vale para todos os sexos, né? Uhum. E para os intersexos, e para todos os sexos, para qualquer um. Isso é bem legal, não mas tem. Quando a gente está pontuando aqui para facilitar, a gente fala de homem e de mulher, de postura de homem e de mulher, de posição, de papel de homem e mulher, de lugar no sexo. Nós estamos falando das relações héteros. Isso. Né? Então é só para deixar claro, porque as pessoas também não nos mas entendam. Mas fisiologicamente não vai fugir muito é muita para coisa os homos e tal. É que os atravessamentos são outros, as dores são outras. Mas na hora H é quase que a mesma coisa. É, eu trato da mesma forma. Eu também trato os casais da mesma forma, sem distinção. Que também broche, que também muito... tem problemas e que também não tem ereção e que também não tem desejo e que tá com baixa de desejo e por aí é fora. Inclusive o mapa secreto, que eu tenho o mapa secreto da purificação, onde eu explico os principais pontos femininos, o clizinho mental, enfim, tudo. É um produto que eu vendo muito para mulheres lésbicas. Elas compram para explorar o corpo da parceira e até o seu próprio corpo, né? E até muitas meninas de 18, 19 anos compram esse curso também, esse e-book, para entender como funciona o seu corpo. Lembrando que a gente falou, tá tudo na rede. Mas a base principal, que é em casa, ninguém conversa. Tá e aí é pra debaixo, tem um elefante branco vai aqui. Vai lá ver. E você desvia quando pra você, olhar pro lado, acho que entendeu? É importante a gente esclarecer aqui. Quando você entra na rede, vai ver quem é, qual o currículo. Exato. Qual a formação, tá? Qual é a autoridade dessa pessoa? Por quê? Porque aí são coisas sérias, tá? Você vai primeiro pesquisar, depois você vai comprar alguma coisa, você vai seguir alguma coisa, você vai pensar naquela possibilidade. Antes de qualquer coisa, faça isso. Faça isso. Perfeito, boa. Tá? Vai procurar. Não dá pra você porque cair, tem demais, cara. Que você tá tudo que aí. Foi uma das coisas que mais eu tive resistência de colocar, imagina só, eu 40 anos de vida dentro de um consultório, né, três consultórios mesmo, dentro de uma clínica fechada, né, com os urologistas, eu trabalho com os médicos, e aí eu tenho autoridade, ou seja, hoje eles me recomendam, né, vários deles foram meus alunos, mas assim, vai pra rede, vai pra internet, eu já tinha pavor, porque o que eu via era um monte de coisa errada. Um monte de serviço, de deseducação. E aí eu dizia, não, gente, não pode. Eu não vou entrar nisso. Eu não vou. Não, mas doutora, mas vocês não a senhora... entram, aí fica até ruim. Doutora, porque... mas a senhora não entra e não fala o certo e o correto. O pessoal vai consumir coisa errada. Vai sempre consumir errado. A senhora é responsável também por trazer o conteúdo sério. Isso, o conteúdo é certo. E aí foi que me animou. E a Fê estava falando uma coisa aqui muito importante. Vai pesquisar. Vai ver primeiro, né? Porque a menina lá que comprou, ótimo. Ela vai se desenvolver, ela vai se conhecer. A partir daí, ótimo. Ela vai aflorar. Sim, e às vezes também o que falta é informação, né? Que eu achei interessante tudo que tu trouxe, eu super assino embaixo. Mas também a desinformação em casa, não ter a liberdade para falar com os seus pilares. Quem são os seus... Se a gente for olhar nas tríades, né? Pai, mãe, enfim. Cuidador primário, cuidador secundário, independente, anyway. Mas... não ter para quem questionar aonde fica qualquer coisa. Muitas nem foram ao ginecologista, muitas não conhecem o seu próprio corpo. E aí ter esse peso, entregar o meu prazer para o outro, que também não muitas conhece. Vezes não conhece também nada. Não tem conhece, você conhece. E não tem obrigatoriedade. E nenhum dos dois tem obrigatoriedade. Por gente, quê? Porque isso é educação, coisa de cego. É construção. É um cego guiando outro cego, né? Exatamente. É verdade. É, no fim, acontece que alguém vai morrer baleado, né? Desconhecido.
e entrega para um homem que não tem clitóris e não tem vagina. Como que você quer que esse homem não tem seio? Como que você quer que esse homem... Qual é o papel da escola nisso aí? Vocês estão falando de educação. O que vocês acham? Ah, eu acho maravilhoso. Porque, meu, a gente tem uma aula de educação sexual. É, na minha época. Aqui em São Paulo? No não geral, sei, eu tive uma. Eu não sei como agora. Eu já dei algumas aulas no Objetivo. Mas assim, quanto que seria no bom colégio, na escola? Aulas nas... Educação financeira e educação sexual são duas, então, que eu acho que tem que ter. E é o que eu queria assim, ouvir de vocês também. Na adolescência. Uma pergunta da... Começar a adolescência, pré-adolescência. É. E aí, Lúcia, assim, ó, quero saber das duas o seguinte, né? Até... Com responsabilidade. Até isso, assim, ó, até onde vai essa responsabilidade? Assim, até quanto tem que ter de conteúdo na escola? Porque olha só que bizarro. Eu não sei se foi na Inglaterra agora, se foi no Canadá, foi algum país aí... Que colocaram, acho que um homem ou uma mulher pelado perto de criança de 12 anos, tipo, o corpo, sabe, tipo assim. Aí, você vai um aprender lá. É. Aí, assim, meio que chocou um pouco, não, porque não, foi too much, entendeu? Assim. Foi muito, né? Gente, eu achei meio bizarro. Né? Existe o Winnicott. O Winnicott é um cara maravilhoso que fala sobre educação, é um cara que... Ah, o Winnicott. E tem a Freud, tem a psicologia de base, enfim. Como que isso deve ser introduzido para vocês? De uma forma escola, que, né, cada idade compreenda o que está absorvendo. Não é, a gente não é sobre corpos nus, a gente não vai falar... Eu penso dessa forma, pode ser que você tenha outra escola e pense diferente de mim. Mas não é sobre corpo nu, não é sobre ser mulher, não é sobre ser homem. É sexualidade, é entender o corpo. Entender o desejo, entender os caminhos, entendeu? Por exemplo, não é eu chegar para minha filha de... Por que eu acho que a educação sexual é fundamental? Gente, a escala de estupro é dentro de casa. É dentro de casa. Uma criança que não conhece o seu corpo vai receber um agrado do vovô que está na terceira escala. É padrasto, é pai, é vô, é tio e é vizinho. Não é o tio do mercado. Ela vai saber que ela ficou desconfortável, porque sim, é sobre desconforto que a psicologia tem que trazer, tá, sobre o que te ultrapassa dentro da sexualidade ruim. E ela vai dizer: mamãe, mexeram no meu corpo, foi o vovô e eu não gostei. Isso, é. Mas então, é essa liberdade. Isso. Aí tu fala aí, de uma liberdade que, não, que muitas vezes não existe. Não existe. Mas assim, ó. Mas eu acho que com a educação sexual, ela entra. Amplia isso. Ela amplia. Amplia e isso. Não é sobre pio, pepeca, mete aqui. Não, é, não é sobre isso. É, eu tenho uma memória assim, muito boa da minha mãe, desde quando eu era pequeno, que ela fala assim: ó, se um dia alguém encostar em você, desde pequeno, você não deixa e depois me conta. Isso. Primeira coisa, não deixa ninguém encostar em você. Segunda coisa, me conta. Sim. Só que desde pequeno, acho que eu vi isso aí desde o... A minha filha desde os dois. Seis, a minha anos. Filha desde os dois. Então, ela tem dermatite atópica, sentia coceirinha. O corpo dela inteiro era arrebentado. E a minha filha se toca desde muito cedo. Porque dava coceira. Um dia prendeu, coçou. Opa, tem um botão aqui embaixo. Vamos brincar no botão. Enfim, normal. É prazer, é corpo. E eu deixo ela, porém, o seu corpo é o seu templo. O seu corpo é o seu templo. E aí vai ensinando onde é o templo, que é o corpo, onde faz, como faz, não se machuque. É você consigo mesmo, é descobrir isso aqui, é o clitóris. Mas não acontece isso na grande maioria das vezes, não acontece. Não, né? E o mais é triste, né, Lu, não sei se tem acompanhado, não, o que eu faço é menos de 0,001%. E assim, e o que que acontece? É que o que é que vem pra mídia, né, quando estoura algo sobre a sexualidade em colégios? Algo torto, algo deturpado, algo ruim. É, tem isso também. Porque é alguém que a não tá capacitado. Isso, não, às vezes é a pessoa que quer ajudar, mas não tem a capacitação. Mas eu acho que, assim, tem os dois lados. Eu acho que nós temos que analisar pelos dois lados, né? Manda. Eu, como já tô com mais velha, assim, eu vejo que tem demais. A sexualidade. A sexualidade na escola, que deveria ser orientada, e os pais deveriam receber orientação para orientar. Tá? Primeiro os pais. Eu acho que a formação começa assim, ó. Vamos dar aula para os papais da quarta, quinta série primária. Agora, a partir daí, nós vamos dar informação para essas crianças. Isso seria perfeito. Agora, nunca começar ao contrário. Se não tem outra opção... Se não tem, fazer uma cadeia. Se não tem outra opção, cara... Tudo bem, pelo menos a informação chegue a essa criança de forma correta. Uhum. O que eu não acho, aí tem outro lado, que por que a mídia senta o pau, tá? Nessa situação. Porque tem os extremos.
Tem os extremos. Aí foram numa escola, botar o dedo no ânus de todo mundo e falar que isso é bom. Sério que isso aconteceu? Aconteceu. E ficar ensinando que aqui é lugar e aqui não sei o quê. Então assim, pera. Entende que não é sobre primeiro, isso. Eu nem não, vi essa matéria. Não, a gente não pode. Por isso que eu falo, tem muita bizarrice. Tem muita bizarrice. Eu acho que o algoritmo nem extremos. Manda pra mim pra não ficar irritado. Não, eu fico... Eu também não tinha visto isso, mas eu sei que, meu, gente, aparece muita olha, coisa. Acontece muita coisa bizarra. Então, vamos lá. Cadê o meio termo disso? Capacitações. Cadê... A gente fala disso desde que a gente começou no Brasil, fora do Brasil, mas no Brasil, tratar de sexualidade, de um modo geral, tá? Tem a parte de educação sexual, tinha grupos. Grupos da terapia, da clínica, o pessoal da educação. O pessoal da educação era para orientar os professores e orientar os pais. Por quê? Porque esses professores vão dar o respaldo. Mas isso nós vamos entrar numa coisa aqui de formigueiro, educação. Né? No formigueiro, que aí tem muitos pais que vão dizer, não, eu não quero que meus filhos sejam orientados. Isso, e é um direito dos pais. É um direito dos pais. Eu acho que é, né? Direito de todos. Então, por isso que tem que começar com os pais. E se os pais puderem fazer isso, legal, gente. É eles que são responsáveis por isso. Mas aí como instrui se você não é desconstruído? É, mas aí é aquela história de que se você... Muitas vezes esse pai vai passar uma informação errada porque ele tá errado. Exato. Né? Então, por isso que a gente diz que primeiro tem que educar quem vai educar. É, esse é o mundo, essa é a utopia, né? Não, mas a gente mas tem é que chegar nisso. Sim, a gente tem que chegar é lindo, nisso. Isso é lindo, sabe? Mas e é nós estamos aqui falando, gente, é sério, né? É para trazer informação correta, ética sim. E séria. Então, quem está nos escutando aqui, por favor, vamos trabalhar para isso. Eu espero, já, eu digo que eu vou morrer, mas não vou ver tudo, né? Mas eu espero que... Com a Lúcia, eu estou contribuindo para esse mundo. Foi um parâmetro de contribuir para esse mundo, né? Para esses homens e para as famílias serem mais ajustadas sexualmente. No momento que você está mais seguro com a tua sexualidade, tá? E no momento que você está seguro com a tua sexualidade, você consegue trazer... Exato. Algum conteúdo correto. Você só vai conseguir correto. Ensinar alguma coisa que você sabe e aí, um pouco sim. Bem. E aí, sim, o que nós vamos bem, evitar? Né? Se não ensinar errado... Tá, nós vamos evitar. Não, esse homem que está sexualmente... Frágil. Ele vai ter problemas de doença sexualmente transmissível porque ele não vai usar camisinha porque ele tem medo de broxar. Ele é inseguro com outro sexo. Ah, tem isso também, verdade. Ele é inseguro, vou chegar nisso. Ele é inseguro com outro sexo. Vou comer no pelo ele porque eu sinto mais, né? Agressivo. Exatamente. Comer no pelo porque pelo menos eu sinto. Parece tudo errado. Gente, olha aqui. Nós temos mais de 300 tipos de camisinha no Brasil. Nós temos a segunda camisinha mais fina do mundo. A 002. Nós somos, ela é 8 vezes mais fina que o teu fio o de cabelo. É o preço, mas mesmo assim vale o investimento. É cara, mas é boa. Então, assim... É, mas veja o filho depois também. É, não. Uma doença, né? Exatamente. A doença, não, né? A doença. Filho ainda dá jeito, filho. Mas não, a doença tem umas não, que não, matam, mas aqui, ó, gente. Tá, gravidez indesejada sífilis por adolescentes. Sífilis, morrendo. Tá? Ai, meninas com gravidez indesejada e criando um problema. Nesse caso eu concordo, é que eu pensei em mim. Né? Gravidez indesejada. Nós temos as DSTs, as ISTs. As ISTs agora. Né? ISTs? E aí, ISTs, como que é? Infecções. Ah, infecções. Sexualmente, né? Saiu de doença para infecções. Passou de doença para infecções. Porque são várias as infecções. É. Né? A gente está tão acostumado e aumentou a. É porque aumentou um monte de coisa. Mesmo. Não, aumentou o volume, né, Lúcia? Os casos. É. Ah, é? De caso? Inclusive a AIDS, sífilis, está aumentando tudo. Por quê? Porque ninguém mais está usando camisinha. É, porque o que, que acontece? Você tem que entender o seguinte, treino, tá? Você não foi. Exatamente, eu falo isso. Ela, é minha, o que ela lembrou do que treino, eu falei. Treino, não, não, eu falo jogo. Também. Treino é igual a Anel Peniano, brinquedo, tá? Toys e camisinha. Então, assim, olha aqui. Treina na punheta e coloca na hora do jogo. Não, o que que acontece? Se você não treinou, como que você vai jogar? Exato. Tá? Então, camisinha é o tipo da coisa que se você não aprendeu a colocar, se você não tem a camisinha ideal pra você, existe uma camisinha, Thiago, que ela é típica pra você. Tipo camisa, você sabe a marca que você gosta, o tipo do concordo tecido. Concordo contigo, concordo. Tá? E camisinha tem que experimentar. Eu vou dar uma dica aqui, concordo. Gente. É, nunca parei pra pensar nisso, para, mas eu concordo agora. Você pega a primeira que tiver na farmácia, não faça isso. Primeiro você vai fazer o seguinte, você vai comprar as melhores marcas, vai comprar primeiro uma marca e vai anotar lá, anota, que nota você dá pra essa camisinha. Olha, ela é confortável, é legal. Sempre a Sensitive, um número maior que o seu, tipo G, tá? Que são camisinhas mais confortáveis, não vai escorregar, não vai sair, não te preocupa. É, tem que Sensitive extra fina,
tá? Sem essa coisa de retardante, de dar prazer pro outro, que não tem nada a ver, tudo mentira. Como é que é de morango, isso é mentira. De menta, de sabor, também tudo mentira. Mas vamos lá, vou falar das... Ó. Sem falar aquelas de falar cor, alguma... que eu acho que é pra caralho, a camiseta Leon, verde, né? Você coloca no pau, com pau verde, né? É o pau do Hulk. É, sei lá, preta. É ridículo. Né? Tipo assim, umas cores mas bizarras. Vamos lá. Nós é uma preta. Mas aí tem a... Um saco de lixo, né? Saco de lixo. E aí, assim, ó, tem as prêmios, né? Então nós vamos lá, Preserve Prêmio, Extra Prêmio, as Comfort. Então você vai por uma. Primeiro você pega uma marca. Dá uma nota cara lá. A camisinha? Pô, acha caro, né? A galera acha cara a camisinha. Acha cara, mas é ela. É, mas você veja quanto é caro tratar uma doença sexualmente transmissível e tratar de um filho pro resto da vida. Vai ver quanto custa uma lata de Nan. É. Tá, vai ver. Vai ver e outra, custa. Tá caro, gente. Tem no posto de saúde de graça. É, mas aí você não tem desculpa, toda a possibilidade é de tem investir, Se não tiver gente. O que ela tá dizendo é uma questão de conforto. É igual um ácido hialurônico. Tem umas que pode botar e tem outras que não pode. É. Aí o que a gente faz? Maqueia, né? Que não pode passar, maqueia. É igual o que ela tá dizendo. Tá, então. Tem investir, mas se investe, puder, não gente, tem no experimenta saúde, de graça. Não tem de boa, não tem boa. Experimenta essa marca, tá? Dá nota. Vai lá, experimenta. Compra outra marca semana que vem. Treina sozinho, metade sem, metade colocando, para você pegar prática. Porque a primeira coisa que o homem faz, se ele sentir o desconforto, é tirar. Tá? E tá cheio. Ou já tá? Atrela isso, abrochar. Ou ele imediatamente vai tentar colocar e ele vai dizer, poxa, ele não tem prática e camisinha é um saco para colocar. Então, por isso, tinha antigamente, nós tínhamos uma camisinha. E é silencioso, né? Aos 30 anos. Porque cria-se um silêncio. Cria-se um silêncio. Para, né? Corta ela, porque na cabeça dela, assim, ele não confia em mim, mas ele tem que usar, porque a mulher também é mulher. É uma bandida também. Para com isso. Mulher. Gente, é sério. Não entra nessa. Não façam isso com vocês, mulheres. Não entra nessa história. Não, mas muitas pensam isso. Não entra nisso. Não, não é que eu não entro, é o que eu escuto. As mulheres falarem isso. Sim, e pelo amor de Deus, ele não confia em mim. São duas frases que você não pode aceitar na hora H. Que ele diz, ai, vou sem, porque eu confio em você, não cai. Aceito papel de bala, pelo amor de Deus. E a segunda é, na hora que ele vai colocar, ela fica constrangida porque, ai, né, ele não confia em mim o suficiente. Tu sabe que acontece isso, Lu. Infelizmente. Eu tinha parado de pensar por esse outro lado aí. Exatamente. Infelizmente, gente, isso é a vida de vocês. E esse cara que te deu esse xinhanhanhan, porque ele confia em ti, ele falou pra mais 15 na semana passada. Falou e fez com a outra. E aí, o que eu vou te dizer, tá? Esse cara tá seriamente com num grupo de risco. Ele já entrou no grupo de risco. Já há muito tempo. E outra, tá? Olha, é tá? perigoso, gente. É muito perigoso. E o detalhe, a AIDS, que foi uma doença da minha geração, acho que vem da tua, e passa, eu pego já o final da galera morrendo, e aí vem a acho que é o coquetel, né? E aí vem o coquetel. O coquetel, acho que vem em 90, alguma coisa. É isso, assim, de 80, a dela, 90, ela acompanha todo mundo morrendo sem dó, sem culpa. Verdade. Eu pego grandes ídolos morrendo também no meu final ali, que é Cazuza, porque eu não sou da época dele, mas eu assim, você pega essa parte, eu pego esse finalzinho e acho que 91, 92 veio medo do problema. Medo e total, não. Era pra qualquer coisa. Hoje não, ninguém sabe o que é morrer de uma doença, não. Gente. Que e outra. É, o pessoal tem a impressão que não tem mais que a doença. Morre, né? Que não morre, porque vive com coquetel. Pra gente viver com coquetel é definhar. Você vai tomar uma medicação que vai te manter vivo, mas você vai perder qualidade de vida. Pessoas que eu conheço que tomam um coquetel dizem que... causa, é tipo quase um... quase uma quimioterapia. Isso aí. Passa pelo mal nos primeiros dias, pelo resto da vida. Os primeiros dias é igual uma quimioterapia. É quase isso. Agora, tem obrigada. Também a questão... Adoro a sintonia. Maravilhosa mesmo, sério mesmo. Tá bom? Então, um complementa a outra. Mas existe agora o PrEP e tal, existem alguns tratamentos aí. Mas os caras vão lá, transam e vai lá assim, em seguida. Não, isso diz tá uma agora, febre. Tá uma febre. O que é isso aí que eu tô por você fora? Vai, é como se fosse uma roleta russa. Vai, você transa, aí você chega camisinha, no hospital, sem camisinha, sem nada, você chega no hospital e fala, transei. Olha, transei, tô na merda. Ela vai lá e te dá uma porrada de coquetel. É como a pílula dia seguinte que virou também moda, né? Aí transei a camisinha estourar. Tá muito neguinho, para no hospital e toma isso pra isso evitar a doença. Isso é quase o suicídio. É literalmente uma pílula do dia seguinte. Mas o SUS dá isso? Dá. E pior de tudo que dá um respaldo bom. Não é pior de tudo, não, gente. É maravilhoso. É não, melhor. É maravilhoso. Gente, foi a força da expressão, força da expressão. Não é pior de tudo, é melhor. Fazem, porque pelo menos essas pessoas... tão erradas então. De procurar, de não se cuidar, então.
porque vira o barato. Mas aí, um pouco menos, talvez. É, pelo menos estão indo lá e falando assim, olha, cara, eu fiz errado, fiz merda. Então você tem um prazo pra tomar a medicação. É. Vamos lá. Quanto é esse prazo? Até pra gente saber. Até 72 horas. Até o ideal até 72 horas. É quase como se fosse a pílula do dia seguinte. Mais ou menos como? O que também é um... Então, resumindo, você acha que você fez uma merda enorme. É, mas pelo dia seguinte também é péssimo. Vai lá. Carga hormonal. Mas assim, o que que tá acontecendo? Tá? Você, isso vai te evitar de ter HIV. Mas não vai te evitar de ter. Sífilis. HPV, sífilis. Opa, sífilis é bom a gente lembrar aqui. Sífilis voltou com tudo. Tudíssimo. Gonorreia voltou com tudo. Tá? Aí HPV, seus pintos sujos, lava o pinto. HPV pega. Sabe, gente, que vários pintos são amputados por ano. Quer que eu falo? Quantos? Manda, quantos? Manda, senão eu te contaria. Milhares. É, se eu não me engano, são amputados. Falta de limpeza. Ano 2000, nós tivemos 1000 pênis amputados no estado de São Paulo. Você tá brincando. Se 2 mil. É, eu não quero perder o pau, não, mano. Estamos aonde agora? Estamos aonde agora? 2023. Em 2000, nós tivemos 1000 pênis amputados. É, se eu não me engano, no, a nível Brasil, são 12 ou 14%. O dado, ele varia entre... É muito grande. É muita coisa, por gente. Por falta de limpeza. Primeiro pega uma gonorreia. Aí vai. Aí, ou muitas vezes, não sabe fazer, não sabe limpar, não sabe... Não sabe nada. Não limpa a cabecinha, porque é outra coisa com o clitóris também. Mulherada, gente, também não sabe limpar a pepeca. Limpar. E não usem... Como que limpa a pepeca? Limpa a pepeca, normal, você vai usar muita água corrente, assim como o pênis. Ignorem aqueles Dermacid, aqueles sabonete íntimo. Por quê? Porque aquilo pode alterar o teu pH. Você tem que usar sabonete neutro. Eu ainda aconselho, não. Muita água, deixa correr, chuveirinho, levanta o capozinho e deixa o negócio acontecer. Ah, eu queria ter trazido o clitóris aqui. Não deixa cheiro se for só com água? Não, aí é que tá. O cheiro, pepeca tem cheiro sim, e não é de peixe. A gente sabe o cheiro que a gente tem. Então, não é, cheiro de peixe tá errado. Cheiro chama gardinerela. Mas é só pra entender a analogia, Lu, pelo amor de Deus. E o que que acontece? Aí essas peixarias. É, o que que acontece? Eu, por exemplo, eu sei quando eu tô ovulando. Eu sou uma pessoa que eu não uso calcinha. Você conhece teu corpo, né? Eu conheço meu corpo. Eu sei quando eu tô ovulando, eu sei quando eu tô estressada, eu sei quando eu tomei coca zero demais. Toda minha flora muda o cheiro. E é o meu cheiro. Agora, eu pegar um sabonete íntimo ou um lenço umedecido e alterar o meu pH, podendo correr o risco de ter uma candidíase por repetição pra agradar nariz de boy, pelo amor de Deus, meu povo. Tô errada? Não tá errada. Muito obrigada. Tá certa. Pra agradar nariz de boy, mano. Na lata, velho. Então, você viu só? Tá. Vamos falar de sexo oral, então. Vamos mudar de papo pra ganso. Vamos. Depois eu queria... O que vocês acham? Tem que fazer um sexo oral bem feito? Não, tem? Ó... A outra... É, porque agora parece estar numa geração meio mimimi pra isso, né? Aquele nojinho, não sei nojinho o demais, né? É, nojinho demais. Aí você meio... entrou no cheirinho. É, no cheiro. E aí eu vou falar. Já puxei, gente, é. Quando tiver cheiro, tem alguma coisa errada, não, tá? Não é normal, tá? É porque tá mal lavado. Pênis também dá o mesmo cheirinho. Uhum. Só você não lavar a glande ali. Que nem o prepúcio. Fuga o cabeça. Você puxa aqui, cabeça, puxa limpa, a pelinha, ó. Puxa a pelinha, lava. Fala circuncidado. Circuncidado, então. Circuncidado também, dá nada. Circuncidado, mas na verdade... Mas... Tem as pelezinhas. Muitos homens que não são, gente, é normal. Tem que só arrastar ali, ó, dar uma lavadinha, bem lavadinha ali, seca bem. Água. Segura isso. A toalha secando. Isso. Nunca seque assim o pênis. Arraste o pênis e seque lá dentro. Deixa a toalha parada ali, parada, até secar bem e para. Tá? Deixa ele. O quanto mais você ficar sem cueca em casa, sem shorts, bermudas, que você possa ficar sem nada, que tenha. Contatos com tecidos diferentes. Criar solto, bicho. Isso. Criar o bicho solto. Criar o bicho solto. E a bicha solta também. Mas o que que acontece aí, gente? A gente também cria uma resistência maior e uma circulação, uma ventilação nesse pênis. Ótimo, legal, cara. A temperatura, porque quando você pega a cueca, você encosta a cueca aqui, né, o que que acontece? O teu testículo junto com o teu pênis sobe. Certo? A cueca segura aquilo ali. Uhum. A temperatura do teu testículo... Aumenta, né? Encosta com o teu corpo. Uhum. Aumenta. Você passa a ter a temperatura do teu corpo, o que não é o ideal pro teu pênis. E nem pro teu testículo. A temperatura é sempre menor do que isso. Um pouco, então, chegou em casa, cara. Vai lá, bota uma bermuda lá, sem cueca. Quer dormir? Dorme sem cueca.
Por favor, homens que estão, durmam sem calcinha. Então, o que que acontece? Se tiver algum cheiro, cheiro não é certo. Vai procurar cheiro ajuda, forte, vai procurar teu médico. Pepeca, vai... o que eu falo? Pepeca tem cheiro, sim. Pênis tem cheiro. Mas é cheiro, mas de pepeca, é diferente. Pepeca, exato. Não é cheiro, não é desagradável. De peixe, é o que eu falo, não é de peixe, não é um cheiro que te incomoda. Não, não é desagradável. Exato. Se existe um cheiro desagradável, esse cheiro pode ser alguma bactéria. Exatamente. Algum fungo, alguma coisa que está se reproduzindo ali. Então aí vem a história de que... Ah, eu não boto a boca, por quê? Porque ou eu botei a boca em algum momento que eu senti um cheiro estranho. Gosto. Né? Muitas mulheres também não querem fazer sexo oral porque aí chega ali, tem um pênis mal lavado, né? Tá lá e aquele cheiro passa, é horrível mesmo. E aí, claro que tu vai vomitar, tu vai te engasgar, vomitar. Eu acho engraçado é que no povo ainda continua brincando depois do cheiro, né? O desejo, né? Depois do cheiro o povo ainda brinca. Não, aí para o sexo oral e continua pra outra coisa. Pelo amor de Deus. E aí vai, né? Vai pro banho. Sai daqui! Vai, vai. Claro, você, agora a gente tava falando, vamos terminar a história de cortar o clima e colocar a camisinha. Então, treino pra poder nunca cortar o clima. Exato. Treino pra achar a melhor camisinha pra ter pra você. Essa, você vai achar a tua marca, também, o teu tamanho e o ideal pra ti. Exato. Nós temos 300 tipos de camisinha, modalidades de camisinha. Pelo amor não de Deus. Não tem motivo pra assim, ah, eu não uso porque eu não gosto. Porque isso é puta e desculpa também. Bala com papel, mentira. Não. Gente, é hoje nós hábito, temos camisinha. Isso. Nós temos camisinha que são imperceptíveis. Látex free, não dá alergia. Imperceptíveis. Pode ser usada com gel. Ou gente, seja, mas não vai botar ali na balada e sair pra, né? É, não. Não, é pra vestir na hora, na hora, tá? E você... Tem isso aí também? Ah, o pessoal faz isso? Querido. Nunca ouvi isso. Não, não, não. Duvide das não, coisas. Não, eu tô só dando recado porque eu já vi cada coisa. Outra coisa que eu quero lembrar. Então eu só estou deixando claro aqui que essas coisas é pra colocar na hora e não vestir e deixar. Isso. Ah, uma pergunta boa aqui. Tem que ter prática. Chegou do Marcelo. Se dá pra pegar DST no sexo oral? Dá. Pode. Aumentou a questão. O que que pega? Aumentou HPV de garganta. Todas as que ela falou agora. HPV. Sim. HPV na boca. É uma coisa que tem acontecido muito. A HPV hoje é a maior doença na geração meninada aí, ó. Exatamente. Tá? Essa meninada é a geração que mais tem HPV. E tem vacina. Tá? Oh, exatamente. Ah, é, tem. Vamos lá. Quem não se vacinou também, e não adianta falar que me vacinei porque agora tem gonorreia, tem outras coisas também. Não. Você não pega HPV, mas você pega outro. É, você pega outro. Hoje o maior índice de câncer em meninas é HPV. Meninas de 18, 20 anos com câncer de útero e de colo. De útero. Tá? Bom, e é HPV. Então, né? Câncer de garganta, gente. Também. É porque mulheres têm muito. Meninas estão tendo câncer de garganta por causa do HPV na garganta. Como que é? HPV se pega até com camisinha. Tá? Por quê? Vou explicar por quê. É o sapinho, o famoso sapinho? Não, não é. O sapinho é a candidíase. O sapinho é a candidíase, que até bebezinho tem. A candidíase todo mundo tem, tá lá. É a flora que existe na nossa... Quando baixa a imunidade, a candidíase pode aparecer. Ela que não é considerada problema assim sexual, tá? É, ou até infecções. Até estressada libera. Até estressada libera. Mas a gente tava falando do da questão do HPV. Do HPV, do, tá? De do pegar. Câncer. Porque quando você fica pincelando... Tá? Aquela coisa, aquela brincadinha de ficar pincelando, tá. Às vezes tem uma verruguinha ali que não sei, é imperceptível. Tá? E aí, na hora que você tá pincelando ali, HPV. Tá? Pode contaminar. Por isso, E na garganta, a mesma coisa. Quando você tá lá fazendo sexo oral e tem uma verruguinha, às vezes tem uma verruguinha pequenininha. Já e aí, o que acontece? Suficiente já pra... é suficiente para contaminar. É, e aí, depois tu vestiu a camisinha. A camisinha evita muito, mas vamos lá. Aí começou a aparecer qualquer sinal no teu pênis. Corra pro urologista. Corra, vai procurar teu médico. Tá? Por quê? Nós sabemos hoje. Vocês pegam na internet, abre lá. Pênis com HPV que virou câncer. Dá uma olhada pra você ver a quantidade que tem. Vai lá, investigue. Vai lá. Vai lá no Mas, Google. Mas sim, a camisinha evita. Sim. É, grandes situações que você pode ter no futuro. A camisinha é o teu aliado. Não ignore a camisinha. Não ignore. Boa. Então, pra um boquete. Ah, mas eu quero fazer nela. Existe camisinha feminina, compra, coloca. Se você tá com uma afta, um cortezinho na boca, isso pode. Isso.
isso. Acelerar um processo. Isso. Então, assim, se você tem algo que você pode piorar um processo infeccioso, Macari, né? Pode ser o teu problema e teu final, entendeu? Então, assim, falamos, jogo a jogo, treino é treino, acostume-se, brinquem e parem de gerar, de gerar a expectativa do compromisso com o sucesso da hora H. Então, vamos pra brincar. Esse é o ponto. Brincar. Vamos lá. Bota a camisinha, brinca. Ah, estourou. Pega outra. Abrochou, joga um baralho. Entendeu? Exato. Deixa, antes de a gente terminar, eu preciso perguntar sobre isso, tá? Peraí. Primeiro pra Fer, depois pra Lucy sobre... Já tá terminando. Tá no rabo, você tá. Gente, eu nem vi a hora pra falar que falta um vídeo ainda, tá? Que loucura. E aí, por quê, ó? Primeiro pra Fer. Porque o seu foco é mais mulher, né? De certa forma. O meu é os dois também. Ah, é os dois? É então, os beleza. Dois. Mas como tá, mais homem... Então vamos com você primeiro. Tá. Então, assim, ó. Como que uma mulher madura vê a questão do homem broxar? Por que que eu tô te falando isso, tá? Eu tenho amigos de 26, 27 anos que tomam Tadalafila porque broxaram uma vez e ficaram morrendo de medo. E toda vez o cara tem 26, 27 anos, o cara anda com a porra na carteira, entendeu? A segurança, né? Então, exatamente, uma insegurança absurda. Como que a mulher vê isso? Isso é muito legal, né? Porque e pra mim, assim, eu também tenho aquela coisa assim, que homem que fala que nunca broxou é mentiroso. Mentira. Ah, é igual você corno. Todo você nunca homem foi, já vai broxa, ter. Vai broxar ou já... Exato, é normal. Em algum momento vai broxar. Não, é praga, é real. Ou você não broxa que não transa também, né? É tipo pegar gripe. Não tô arrancando praga, vai broxar. Uma hora vai acontecer. É igual gripe. É igual gripe. Vai pegar, então, entendeu? Eu quero ouvir primeiro de você. Como que uma mulher enxerga um cara que vai lá? Existe a madura e existe a insegura. Tá, perfeito. Tá? Isso. A madura vai jogar baralho, vai levar na boa. Na boa. Vai enxergar aquilo de bosta. Nem vai falar, fica tranquilo. Vamos fumar um cigarro, vamos tomar um vinho, dar um abraço. Enfim, a insegura vai enfiar a boca em banana mole, vai achar que o problema é dela. Vai achar olhar que ela não é gostosa? Que ela não é gostosa o suficiente. Ela vai tentar consertar aquilo vai de alguma consertar forma. Vai um problema irreversível, porque tem... Entende tudo que a gente falou e aqui que hoje. Piora até a parada, né? Piora. Fica mais assustado piora. Ainda. Piora, porque ela traz, né? Ela traz o problema pra ela. Piora. A mulher insegura vai dizer que é dela. É isso aí. Ela não consegue dizer ou pensar que ele está estressado, tenso, brigou com o chefe, não conseguiu pagar o boleto da Renner. E que depois alguma que jogar coisa... um baralho, a coisa resolve. Resolve, né? Vai. Se for naquele dia, vai no que outro. Que eu lá? O que eu digo? Sabe qual é a saída do homem nessa situação? Fala você agora, vai. Então eu vou te dizer. Dessa hora ele tem que dizer assim, amor, eu tô meio cansadão, vamos dar uma descansadinha? Dá uma relaxada, dá uma vai dormida. Jogar um baralho. Eu já mandei na lata. Puta, mano, deu uma broxada aqui, depois a gente vê o que a gente faz. Deu risada e acabou, depois. E é isso, mas aí vai ser um corte. Isso. Thiago chute, já broxou. Ah, vai tomar no cu. Mulher broxa. Um dia você bebeu mais, um dia você tava cansado, um dia você tava com sono e resolveu cumprir tabela. Um dia você queria sair com os amigos e acabou saindo com a gata, porque você achou que era a última chance do a última bolachinha do pacote que você tinha que sair de qualquer jeito, tá errado. E você vai broxar. E você vai broxar. Não tem essa. Para de ser burro. Para de ser idiota. Homem tem que aprender a dizer não quando não tá afim. Gente, tudo eu vou falar de novo. O que não sai pela tua boca, o não que não sai pela tua boca, teu pau vai dizer não por você. Ele vai dizer não por em você. Em algum momento você vai aparecer. Então, né? Eu vou falar bem sério, tá? Todo homem, e o homem que usa a medicação como... Ele tá. É a mesma coisa de você usar um gesso na tua perna sem arrumar a perna. Dá preguiça. Você vai continuar. Ai, pelo amor de Deus, gente. Alguém aqui consegue entender que mulher, apenas 7% de nós mulheres gozamos via penetração? E aí, o meu clítoris, como diz ela, é a refeição. E a penetração é a sobremesa. O cara quer me socar 3 horas com um Viagra. Exato. Para. Pelo amor de Deus. Não agrada ninguém. Não, isso é... Nem o cara. Não agrada ele, por quê? Porque ele no banheiro masculino aprendeu que socar. E o filme pornô disse que é isso que é importante. Isso que não é. E aí, mas o que você causa mais insegurança é desse homem? Por quê? Primeiro, ele não tem aquele pau. Segundo, ele não tem aquele desempenho. Terceiro, ele não sabe fazer daquele jeito. E outro, ele tem medo que... Ele acha, ele tão desinformado e burro, que acha que a mulher... Vou dizer mesmo, é burro. Porque a mulher... Ele acha que a mulher, tá... Acha que é daquele jeito que é bom. Agora, vamos lá para as mulheres. As mulheres são responsáveis por 50% dessa porcaria. Sabe por quê? Porque elas fingem e acham e diz para eles, vem logo, vem cá, vem para cima. E não dá tempo de ser estimulada, de brincar, de ensinar esse homem a
ter calma. Mas a gente volta, Lu. Gostei de equilibrar. Mas agora eu vou falar algo que... Nos, né, as demandas que eu recebo, né? E eu tenho muitos cortes e muitos vídeos e muitos podcasts e muitos locais. Vídeos mesmo dentro da minha página do YouTube que fala sobre a estimulação do clítoris, sobre os 7%. E aí eu recebo muita informação do tipo... Mas eu adoro socação, eu amo socação. Ah, daí eu pergunto... Você já gozou através do clítoris? 0,00. Olha que gente. Então, como é que 7%. Como que você vai falar que você adora, sendo que você nunca viu a outra mas aí coisa, é que tá, né? A porque mulher ela só viu também uma coisa. Só conhece a socação. E ela acha que E ela acha que isso é sexo. E aí ela faz? Às vezes ela goza no susto. Puxa o cara até. Pra isso. Puxa e às vezes ela até goza no susto. Por que é gozando no susto? Ela senta, encaixou ali um ponto G, ela nem sabe onde é que ela tá sentada. E ela fica ali, ó. Numa posição que estimula o clitóris. E o próprio clitóris. E ela que acontece? Que quem mandou o orgasmo pro cérebro não foi vagina. Não, foi vagina. Eu digo que foi a roçação. Foi a roçação, a pressão ali, né? É. Então, como é que você vai gostar? Exato. Como é que você vai gostar de chocolate branco se você só come preto? Então ela vai afirmar pra sempre que a socação é maravilhosa. Mas ela mal conhece. Ela nem sabe direito, nem percebeu. Nunca se tocou. Sabe. E aí ela vai defender que isso é correto. Vai ler, vai se instruir, vai conhecer. Vai ver as pesquisas, vai mostrar como que é de verdade, vai conhecer teu corpo. Aí a gente discute. É, e outra. Então, assim, não bota isso como sendo uma regra geral. Na verdade, nós temos ali 7% de mulheres que têm orgasmo vaginal, mas não foi a vagina que mandou o orgasmo. Foi o clitóris bem estimulado, com a vibração, desencadeou o processo. Por quê? Quem manda o estímulo para o cérebro é o clitóris. Não é a vagina. É, mas aí nesse caso... Aí nós temos o ponto G e o clitóris. Ponto, porque o G tá ali dentro. Tá ali, é toda tudo uma bem. Região toda cheia de aquela pontos, terminações nervosas. Quando eu falo da vagina, eu espero que esteja claro que eu estou falando de terminações nervosas é que não no invólucro da minha vagina, né? Não é ali dentro. É, por exemplo, tem pessoas que têm... Como eu falei, tem umas que sentem um G, tem outras que não sentem. Tem umas que sentem A e outras não. Umas sentem a deusa, outras não. É uma questão de explorar o próprio corpo. Sim. E não adianta, a gente nunca vai fugir disso. Então, não adianta eu querer cobrar a socação de alguém se eu nunca toquei no meu clítoris. E assim, mas eu só conheço a socação. Então, antes de dizer que a socação é maravilhosa, compra um golfinho, coloca... Mostra de novo o golfinho. Fala. Golfinho, gente, esse bichinho aqui. Pior que é bem mais discrecido que os dias. Como é que a pessoa não vai gozar nisso aqui? Eu fico vibrando no clitóris ali. Querido, quietinho. Tu faz bateria, a penetração, o negocinho tá aqui. Recarregável? É pilha. Tem os recarregáveis, mas eu indico ele. Põe o microfone porque... aí pra gente ouvir o barulhinho. Aí, galera, você tá doido. Mas é bom a gente é bom indico, reduzir. Por que eu indico? Em resumo. Ele? Pela questão do investimento. Porque né? É baixo, né? É baixo, é um investimento. Baratinho. Esse aqui tá no meu site. Não é que eu queira, eu tô perguntando. Não. Como vocês estão muito interessados nos no meu site tá R$59,90. Aí, galera. Não é nada, né? Vamos é ser nada, sinceros. Nada. Pra, né? pra você entender. Gozar, gente, isso daí é você vai descobrindo toda a região. Estão ali pra mim. Toda a região. Mas o importante, num resumo. Nós vamos resumir em tudo isso, que é o quê? Você nunca controla e nunca resolve nada se você não conhece. Você só vai conhecer. Por isso que a gente... Primeira coisa da Lucy App é você aprender a se conhecer. O método Guelph é aprenda a se conhecer. O que é isso? É presente? Presente pra ti. Ganhou mil. Quem quiser, cata lá no site. É sério isso? É sério. Valeu. Pode falando, Lucy. Deixa eu ver o que... Aprende a se conhecer pra você dominar. Então, tudo que você conhece, você tem mais, você pode dominar. Exatamente. O que você desconhece, você não domina. Exatamente. Então, conheça para dominar. Deixa eu ver o que é isso aqui. Consciência corporal é o ponto, sempre. É um anel vibrador? É um anel peniano. É um anel peniano. Eu nunca o anel peniano, mas para tudo tem a primeira vez. Lembra treino é treino, jogo é jogo? E esse gotas aqui? Isso aí é para brincar no corpo da gata, fazer uma massagem. Ganhou um presentinho aqui. Você também ganhou algum presentinho? Aqui no bonequinho, as bolinhas. Isso aí é simplesmente para brincar, isso vale. Isso foi inventado, eu trouxe até o anel peniano de presente para eles, porque a gente tá falando aqui sobre falta de ereção, ejaculação precoce. Isso foi inventado por um médico, inclusive, como um paliativo para retardar a ejaculação precoce, para aumentar o tempo de ereção. É óbvio. A gente tá falando de algo lá atrás, que era o único recurso que existia. Que não é hoje. E hoje já existem outros métodos, inclusive da Lucy e tal. Mas o que eu tô dizendo é que isso hoje, então, entrou como um sex toys. Ele entra pra relação, pra brincar, pra erotizar. Ele dá a sensação, porque ele faz um vaso constritivo, ele vai dar um aperto peniano, onde vai te dar a sensação de ter um amigo maior.
Tá. Ele dá uma crescidinha. Mas ele é pra ser usado de 15 a 20 minutos, porque senão pode cair o pau. Ai, tô brincando. Não, brincadeira. Gente, tá brincando, mas tá. Não é isso. É que pode você ficar muito tempo com ereção. Presa a circulação. Isso. Pênis precisa desta irrigação. Não pode, ele não pode ficar muito tempo. É, não, gente, eu só... E vai criar dor, vai dor. Eu mando isso das cartinhas, vai cair. Muito tempo, vai desprozar. E é legal que eu falo assim, que brincando, né, no humor, dá pra você falar muita coisa também. É. A pessoa leva na boa. É, não, inclusive pega... nas cartinhas. Não, mas é exatamente isso. Né? É. Tem que falar. Fato, é. Porque se você não aqui, falar... Use você... sem moderação. Exato. Beijos. Deixa eu perguntar um negócio, só pra gente quase terminar, né? Faltam uns 5 minutinhos. O que vocês acham do papel da religião nessa questão de sexo aí? Bom, a religião é bom, é coisas. Ruim. Não é que tem, não é bom nem é ruim. Eu acho que se você ter uma crença, né, e você acredita nisso, e independente disso, você consegue desenvolver tua sexualidade e tua vida, ótimo. Agora, se você tem uma crença limitante, que e vai te limitar, te trava pra caralho, ela vai te travar. Então, assim, eu sou cristã, eu acredito em Deus. Eu faço oração, eu rezo e nada disso mudou. Não, a religião não diz que você não deva se masturbar. Até recebi hoje. Gente, foi muito legal. Até lembrei agora, porque eu acabei de receber hoje de um paciente, né? Que disse pra mim, eu me sinto muito mal. Assim que eu termino de me masturbar, eu me sinto muito mal depois que eu faço os exercícios. E assim, eu fico uns 3-4 dias meio depressivo. Aí eu mandei pra ele... Pensa o que é que movimenta essa sensação ruim depois. Só deveria estar tendo sensações boas. Afinal, né, você está liberando várias substâncias boas. Combinado? E ele, aí eu falei, pensa sobre isso. Ele me mandou a resposta em seguida. Ele disse, realmente, eu aprendi que me masturbar era pecado. Que fazer mais do que uma vez era... que me estimular era pecado. Então, assim, gente, não tem pecado nisso. Ao contrário, isso se chama saúde. Saúde sexual é você ter uma atividade sexual sozinho ou acompanhado. Pelo menos 2 vezes por semana, você vai viver 20 anos a mais do que sua última geração. Você vai evitar doenças, problemas. Então, assim, não existe pecado aí. Tá? Não está escrito na Bíblia. A primeira coisa que a gente faz como terapeuta sexual, né, e como é ler a Bíblia de fio a pavio. Tá? Ver aonde que está escrito isto, que você não pode se estimular. Não existe isso. Tá? Lá não existe. O que foi, foi o quê? Né? A igreja, o que veio depois, toda a parte do cristianismo, mas a parte repressora, que poder, veio a coisa do querer que a reprodução acontecesse. Né? Então não posso fazer com que você tenha sexo antes do casamento, não posso fazer com que você se masturbe, porque você está jogando fora. Aí vem a coisa da energia que você está desperdiçando, a coisa de que precisava se reproduzir. Né? E aí nós vamos entrar lá atrás, né? Lá atrás. Nas outras... Então, assim, é milenar a questão de que é proibido, não é proibido. Né? E você aprendeu o quê? Tá? Você chegava pro padre pra se confessar e dizia assim, eu me masturbei. Né? O que ele fazia? Mas o padre se masturbava 10 vezes por semana. Mas ele batia na tua mão e vai rezar. E vai rezar lá não sei quantas Ave Maria. Não... E aí o que acontecia? Isso é passado de geração para geração. É, tem muita construção social, né? Construção de muita social coisa, errada. Né? Que vem ao longo de... mil anos é antropológico, negócio. Né? É antropológico. A mulher um dia ela saiu de rainha, né? Porque menstruávamos e não morríamos. É. Que é, ou seja, pecadora. A anciã, né? Nós cuidávamos de toda a territorialidade enquanto ele estava pescando, caçando, guerreando. Ele saía comigo sangrando, voltava, eu estava viva e tinha um filho. Tipo, era assim. E aí um dia viu-se que depois, quando a gente sai dessa questão territorial e a gente vai para ser comunidades ribeirinhas, aí um cara vai cuidar das ovelhas e ele vê lá só a ovelhinha. De repente entra uma ovelhinha e as ovelhinhas engravidam. Ele fala, não é elas, somos nós. Eu tô dando um resumo aqui, ridículo. Só pra brincar com isso, mas é verdade. Mas o caminho é esse. E aí dentro dessa situação... A ser pecadoras também. E aí dentro dessa situação, o que ele entende, né? Ele entende que quem bota o fruto é ele. Então a gente sai da posição de anciã, de quem tem uma alma que não morre, que vive, que é eterna,
para responder ao homem. Então ele se torna ancião e eu recebo e eu me torno servidora. E o que que acontece? Depois que vem religião e vem tudo, eu saio. Por que cortar o poder do sexo feminino? Porque eu não posso trazer bastardos para uma família. Na época, poder, naquela época, era dinheiro que terras. Eu trazendo um bastardo, eu estou dividindo, ele vai ser herdeiro. Então, eu castro essa mulher, jogo esse poder, essa libido dela para mim, ela me serve, ela serve a Deus, ela serve ao marido dela, ela só tem filhos limpos e meus, mais de ninguém. Só que desde sempre, sexo existe, traição existe. Se você for olhar a Revolução Francesa, você vai ver todos os caras... No mundo, desde que o mundo é mundo. Sexo é presente, orgias existem, tudo existe. Mas tem a mulher para, e aí onde a gente vem construindo esse caminho dessa visão de uma sexualidade torta. Sentido, né? Não, e aqui a gente... Tudo é cultural. Se for de ponto de vista, talvez, instintivo... Homem tava comendo todo mundo e mulher dando pra todo mundo também, né? Do ponto instintivo, segundo Freud, mulher somos bi. Mulher tava dando pra todos os caras e os caras comendo todo mundo. Somos bi, mas não podemos falar isso. Não, eu falo. Quer falar, Lucy? Quer falar? Fala, porque assim, gente, quando eu falei que o mundo não pode, não vou explique falar. Explica isso aí antes da gente terminar. Não vou falar, não vou falar. Segundo Freud, somos bi, né? Vamos falar, somos ensinados, gente, nós fomos aprendendo. Os papéis sexuais, eles estão muito dinâmicos. Né? Hoje os meninos ficam com meninos, ficam com meninas. Ah, hoje eu tô na época dos meninos, agora eu tô na época das meninas. Isso tem acontecido com muita facilidade. As pessoas transitam entre os sexos com mais facilidade e mais liberdade. Gente, eu não tô aqui pra julgar o que é certo e o que é errado. Eu não tô dizendo que isso aqui é uma lição. Tá só pontuando que isso acontece. Eu só tô pontuando que isso existe. Culturalmente, que isso desde a época lá de Freud, quando resolveu decidir o baquinho, lá vem lá atrás, na época de Cleópatra. Então assim, lá já existia, depois veio toda a questão da repressão. E o que quando eu falei outro dia num podcast, que o mundo tem uma tendência muito grande a ser bi, tá? Caíram de pau em cima de mim, mandaram eu ir rezar. Gente, eu já rezo bastante, mas mandaram eu ajoelhar, rezar, que eu era pecadora, que eu devia ser excomungada, tá? Mas assim, eu vou falar sério. Tá? Estou falando isso cientificamente, tá? E que há uma tendência. E fizeram um corte que eu disse que o mundo ia ser bi. Pronto. O povo caíram de pau. Eu esqueci o nome até. Daquela mulher que diz, né, que eu esqueci, eu tô tentando falar pra ti desde aquela hora, mas me deu um brancão. Quem que você tá tentando? Que não nascemos mulheres, né? Somos educadas para ser mulheres. Assim como o homem, assim como não nascer, mulher. Não nascemos homem, não sai mulher. Não nascemos mulher. Né? Somos educados para ser homem ou mulher, porque você nasce com aquele órgão. Então corpo você biológico. Azul, rosa. Então é isso que nos é do preço que ela fala sobre ser bi. Nós desejamos, somos seres desejantes. Tá. Certo? Por exemplo, existem teorias que mulheres muito neuróticas com relação a outra mulher, ela sente desejo por aquele objeto. Já ouvi alguma coisa assim. Assim como também. Homem. Gente, se a gente entrar, isso é muita profundidade. Mulher, como que era que essa mulher tinha ciúmes do cara por conta de uma outra mulher? Porque ela achou, na verdade, aquela mulher atraente. Interessante, é desejante. É um objeto da falta, de desejo. Falou isso, mas aí é falta. Mas aí a gente entra na parte psicológica. Então, o que eu tô querendo dizer aqui é que tudo é polêmico desde que você não esteja disposto a ouvir. Por isso que eu gosto de brincar. Né? Todo interessado de se torna interessante, mesmo não concordando. Nós não entramos na questão dos papéis, né? Porque nós teríamos que ter mais tempo para falar dos papéis. Exato. O que é papel de homem e o que é papel de mulher? Acontece que quando você se apaixona por um homem, você se apaixona por aquela postura, por aquele papel, por aquela dinâmica. Tá? E depois de um tempo, isso vai se desconstruindo. Quando eu falei que a mulher mata o homem, ela desconstrói essa pessoa. Né? E ele se deixa desconstruir. Uhum, e os dois são 50% de cada um. Relação é para dois, gente. É uma mão dupla. Uhum, uhum. Então vamos lá. E aí o que acontece? Né? Os papéis começam a ficar invertidos. E aí acabou o tesão. Por que isso? Se a gente poderia ter tesão pelo outro papel? Porque eu nasci com essa... Eu nasci com um corpo biológico. Eu me tornei minha identidade, meu gênero sexual. E a partir daí eu fiz uma escolha. Tá? Tô casada, neste momento, com um homem que me atrai muito. Tá. Eu me apaixonei pelo quê? Por esse homem. Né? Por essa postura, por essa pegada, por esse jeito, por esse carinho, por esse homem que eu me apaixonei. E daqui 20 anos,
Eu não beijo na boca, esse homem se transformou naquele ser que eu falei. Que é o que fica peidando e o sofá. Peidando, arrotando lá no sofá, tá? Ele não me toca mais, ele não me beija mais. Ele já vem direto com uma pinha pronto, passa a mão no peito, vai na bunda. É, sabe? Ou seja, já sabe que é da pata. E aí vai se desconfigurando os papéis. A mulher também tem isso, tá? Homem que marca mulher, mulher que marca homem. Então é muito importante, você vai buscar na mulher o que você quiser dela. Se você quiser uma boa mãe, ah, minha mulher é uma maravilha de mãe, minha mulher é uma ótima mãe, você vai ter uma mãe mesmo. E uma coisa que é muito comum os homens chamarem, às vezes quando tem um filho, chamar a mulher de mãe e o pai de pai. Isso é muito terrível. Nós vamos entrar lá no sul, me falaram que no Nordeste tem também, na Bahia. E é assim, é muito comum. Assim, é, me falaram também. Pai, vem cá, pai, mãe. Eu acho esquisito, não sei você. Depois de 10 anos, luta 10 anos, eu te dou 4 anos. Você acabou de colocar sua mãe, você tirou sua mãe do altarzinho e colocou a tua esposa. Você vai comer como a sua mãe? Exato. Como que nesse caso é a sua esposa. Não, acabou. Teu cérebro entende que aquilo, de tanto eu falar, ele nomeia. Ele nomeia você como meu pai. Deserotiza. Acabou, deserotizou a relação. Então, nós podíamos entrar aqui na questão dos papéis, a gente podia... Tem muita coisa. Tem muita coisa. Sexualidade. Vamos falar de novo, né? Sexualidade é muito... chamar de novo. Sexualidade é muito amplo. Eu digo que são viés que se recosturam. A gente tá aqui, que já vai costurar aqui, que já vai costurar aqui. E, meu, é horas, assim. Não tem, né? A gente fica horas. Seu fermento. O fermento. Pô, o nosso durou quase 3 horas e meia, 4 horas, sei lá. Foi, cara, foi. E o fermento, ele vai te... Olha, vocês só não ficam mais, porque daqui a pouco o Du vai gravar aqui também, né? Tranquilão, tamo junto. É, só por isso, senão a gente tocava 4 horas aqui fácil, né? Não, com certeza. Não, sim, só tô dizendo que vai, não, que não falta. Aqui mesmo a gente passou por 10, no mínimo 10, 12 tópicos, que foi desde bruxar. Gente, tem muita coisa. Você viu doença que caiu pau, ainda, é vibrador, um monte de pau coisa. Pau que não é lavado. Pau que não é lavado. Até higiene, nós falamos, até higiene. Então, tudo costura. É muito importante vocês entenderem que isso. Sexualidade é tudo. É, e que sexualidade é um pilar de qualidade de vida, que é saúde. Como a gente começou abrindo hoje o nosso papo. É um pilar, e é um pilar importantíssimo. E não dá pra não só pra mulher, pro homem. Quando você dá, você é machista, eu não sou machista. Mas pro homem, ele aprendeu que é tudo na vida dele. Então, quando falta o pau, cara, e falta a dinâmica sexual dele, ele se acaba. Sabe? Então, quando eu vou fazer palestra em grandes empresas sobre qualidade de vida para os homens e saúde sexual, né? Uma das coisas que eu falo, sabe? É o quarto indicador, você não pode deixar de viver isso. Então, vai procurar ajuda. Tá com problema? Vai procurar ajuda. Correta, ética e séria. Vai no teu médico primeiro, vai ver qual é o teu problema. Primeiro vai descartar as causas orgânicas, aí depois vai resolver as outras questões. Mas não deixe de procurar ajuda. Boa, muito bom, muito bom. Na próxima, deixa eu te falar mais. Vai lá, Fê. Já aproveita e já dá uma mensagem também. Não, mas não, bom, mas viu, eu só pra cutucar você e tirar o que eu quero saber. Não, mas não tem que falar muito mesmo, viu? Não, o que eu posso deixar aqui os assuntos aqui são importantes. O meu agradecimento, eu acho que eu parafrasei um pouco a questão da Lucy. Sobre tudo, não tudo, mas eu digo que quase tudo é psique, né? Tal atravessamento das dores, das a culturalidade, o ambiente que a gente é inserido, as pessoas com quem a gente convive, isso tudo nos atravessa, assim, ignorar isso é quase que uma sandice, uma burrice. Então, assim, a questão de olhar, a questão da fisiologia é importante, descartou, o médico disse, tá tudo bem, senta num setting, vai procurar, só que assim, gente, vai procurar se isso está te causando perdas sociais, desconforto, desamor, incômodo. Se tá tudo bem viver do jeito que tu tá vivendo, acabar, meu filho. Vai à luta, tá? E seja feliz. Não tem certo e não tem errado. Não. Tem o que te causa perda social, desconforto, e é isso que te movimenta pra tentar ser melhor pra ti. Pra depois com outro. Perfeito. Porque não adianta sentar num setting porque minha mulher tá me pedindo e eu não tô disposto. Sim. Não adianta. Façam aí isso. Aí é pressão. Exatamente. E você vai lá só pra gastar dinheiro. Então, e eu sempre digo, todo mundo que eu coloco sentado na minha frente, eu escolho. Se eu vejo que o cara tá ali, ele não tá disposto a melhorar, eu não vou queimar meu nome.
não aceito. Perfeito. Entendeu? E é por aí. Porque eu tenho as mentorias. Então, assim, gente, meu arroba ferpurificação, todas as redes, estou à disposição. É, amei estar aqui. Obrigada, meu, Thiago. Bom demais, bom demais. Eu juro que na próxima eu deixo de falar. E vocês... Não, de mas verdade. Eu não tenho essa preocupação. Não, é verdade. Não, não... Mas eu, fica, a gente... Fica aqui, bom, quietinho, assim, papo bom, assim. Papo bom assim. Foi bem ouvindo, doido, né? A gente tomou conta da situação. Eu fico ouvindo aqui porque eu quero aprender assim, muita coisa também. E aí o aplicativo, eu queria só falar, dar um último recado. É, exatamente, né? Explica também. É, foram meus ex-pacientes para me homenagear que criaram o aplicativo, não me tiraram, botaram numa energia louca, né, de que você já tratou mais de 5 mil homens, quantos homens você acha que vai alcançar? Quantas dores, né, você vai aplacar? E o que eu acho muito foda também, Luz, que assim, ó, não é só tomar uma pílula azul para resolver o seu problema, não, né? E o cara sozinho em casa vai ganhar uma performance sexual melhor e ele vai se sentir mais seguro pra vida. E se ele tá seguro nesse pilar, ele tá seguro pra vida dele. Uhum. Então, vai lá, baixa, tem um monte de coisa, gente, é gratuito. Tem um monte de coisa legal. Você faz avaliação, tem tudo lá, tem e-books. Eu fiquei um ano e meio, todos os dias da minha vida, trabalhando pra isso. Tá? Pra que tornar o que era presencial online. Passa o nome do app também, Lucy. É LucyApp, Lucy com Y, app.com.br. No Instagram, Amamos Lucy com Y. No YouTube, Lucy Saúde do Homem. Lucy com Y, Saúde do Homem. Então vai lá, dá uma olhada, vê o conteúdo. Né? Entra lá, dá uma olhada. Sim, e você vai gostar. Meu é arroba ferpurificação. Em tudo, né, Fer? Em todas as redes. É. E tem o site que eu lancei agora na quinta-feira, meu site. Então é Fer10, todo maiúsculo. Quem tá escutando aqui a gente hoje, quiser comprar um golfinho, um anel peniano, taca ali o dedo lá no link da bio do Instagram. Literalmente. Literalmente, taca ali o dedo. Bota com 100 dólares. Exatamente. E sejam felizes, eu tô aqui sempre à disposição. Tá, e é sobre isso. É botar duas manezinhas do lado da outra pra falar. Bom demais mesmo. Vocês têm uma vibe as duas aqui, que é maravilhoso sentar e conversar. Energia sexual, querido. Tchau, gente, só tem que te agradecer, tá? E eu agradecer vocês duas também, aqui, viu? E obrigado pelo convite, obrigado, viu? João, obrigado a você. Também depois, em breve. Eu agradeço as duas. Tô morando em São Paulo, né? Só chamar. Só chamar, eu tô aqui. Esse aqui é um assunto que eu gosto muito. E por que que eu falo isso? Tá? Porque assim, eu sempre faço um paralelo dos convidados que eu trago com aquilo que eu ensino, daquilo que é, de repente, meu trabalho com os homens, né? Eu falo, meu, você sentar e você entender de sexualidade, você conseguir ter um jogo aberto com uma mulher que você gosta ou que você passa um tempo junto, é fundamental. O cara tem que parar de achar que ser homem é igual você falou, é só ir na madeirada da penetração e tchau, entendeu? Eu falo, cara, você tá muito longe de ser homem. Exatamente. Se você não consegue, tipo, dar prazer pra tua mulher, puta, você já tem muita coisa pra ver, entendeu? E aí ficou claro então, que hoje que começa lá, exato, na segunda, exato, né? Então, assim, esse aqui é um assunto que, queira ou não, eu gosto muito. Tem muito. Não dá pro cara falar assim, ah, meu relacionamento é uma bosta. Aí ele vai fazer um... Ele vai escanear o porquê. Tem alguma coisa da sexualidade ali que tá pegando, entendeu? Sim. Então, assim, eu sei, no meu livro eu trago um pouco sobre sexo. Se eu posso falar sobre sexo com um convidado, ou até com quem manja de verdade, que nem vocês duas, né? Eu vou falar sobre isso. E aí, se o cara achar que ele... Que eu acho que todo cara devia ter cabeça aberta, assim, cara, deixa eu assistir esse podcast inteiro, porque eu tenho muita coisa pra aprender. Acho que foi o primeiro que a gente fez que a gente... Faltou ainda, né? Faltou coisa. Faltou, né? Faltou coisa ainda. Porque a gente falou tanta coisa sem parar, né? Linkando um assunto no outro. Engolir saliva pra quê? Vamos lá. Não, eu falo assim, tá? Eu sou um cara que eu sou muito curioso pra ver. Juntando o que eu aprendi com vocês duas aqui hoje... Minha nossa, tem coisa que eu nunca vi em 35 anos de vida, né? Que você aprendeu lá da Playboy. Essa era a ideia, essa era a ideia mesmo. Muito bom. E acho que isso aqui tem que acontecer. E eu acho que essa é a beleza. Isso tem que acontecer mais. E isso é bonito. E essa é a beleza da internet. Por quê? Porque chega em todo mundo. E era esse o trabalho que a gente tem que ter. Né? Deixar essa contribuição pro mundo com responsabilidade. Deixar essa contribuição. Essa contribuição. Você não tem noção o que você muda de verdade. Tá, o que você acrescenta de bom na vida das pessoas é lindo. É lindo de ver. Fica sem graça aqui, gente, porque eu não sei receber elogio, viu? Não sei receber elogio. Não, mas direito, é verdade viu? Mesmo, tá? Porque isso é aquela coisa de trazer a informação certa e correta. É. Né? Exato, exato. Ter a responsabilidade. Pessoas que amam, né, que fazem, né? Trazer no podcast pessoas que são responsáveis por outras pessoas é muito legal. É, só vai falar até papagaio fala. Sim, né? Sim, sim. E eu lembro que pra eu começar a fazer o que eu faço hoje, eu demorei quase um ano para entrar na rede para falar. E ter coragem, colocar não, não a cara. Não foi por falta de coragem. Foi porque como se invasa algo que eu considero tão subjetivo. Tá.
Então é importante na vida. Então é importante pra você não chegar falando qualquer groselha e exatamente, prejudicar pra não alguém ser mal interpretado, né? E atravessar e machucar a vida de alguém. É, né? Foi até legal, a gente até brincou da questão da fantasia, né? Por exemplo, uma parada que eu, por exemplo, nunca vi graça. Então, se alguém falar assim, não, usa uma fantasia pra resolver um possível problema que o Thiago possa ter, eu falei, cara, não essa conta não fecha pra mim, entendeu? Eu gosto. Tô cansada de escutar isso e de homens que broxaram exatamente por isso. É. Porque se assustou até. Exato, não tem. Porque não então, tem então, detalhes. E é o que vocês falaram, contexto, de repente, né? Começou porque o cara tá preocupado no trabalho, sim, tá preocupado com o dinheiro. Tá cansado. Gente, a erotização, ela tá em tudo, inclusive no trabalho, inclusive no carro, inclusive na casa, inclusive nos filhos, na escola, num bom colégio, tudo. Na viagem, tudo é erotização, não, né? Tudo sim, é energia sim. Sexual, é a libido. São os movimentos que a gente decide fazer, certo? E assim, são as escolhas. Então, às vezes, um colo vale tanto quanto uma trepada. Porque até galinha trepa, segundo a Lúcia. Né? Segundo a Lúcia, até galinha trepa. Né? Galinha, galo, aí esquece disso, galinha e galo trepa. É, então a gente faz sexo com qualidade. Então assim, a Lúcia já mudou a vida de muita gente, eu também. E eu acho isso importante. Trazer esse conteúdo, gente. E o detalhe, eu entrego para pessoas que às vezes não tem como comprar o meu conteúdo. Mas eu entrego lá conteúdo de qualidade, gratuito. E que elas mudam a vida, às vezes com rios, às vezes com qualquer coisa que eu jogue lá. Não, isso a gente faz muito feliz. Eu recebo cada coisa. Ontem eu me emocionei aqui falando, porque eu recebi de um cara que não tinha teto. Cara lá no interior da Bahia. 38 anos, esse moço nunca tinha saído de casa. E ele baixou só a parte de gratuita do aplicativo. Ah. E ele me mandou uma mensagem no direct. Ele disse: a senhora mudou minha vida. Agora eu rezo todas as noites para a senhora. Dizendo, até arrepio, gente, e agradecer assim. Porque eu passei a sair da minha casa, a partir do momento que eu me senti confiante. Saí da minha casa, comecei a frequentar os lugares que eu nunca frequentei, nunca saí. Nem para ir na igreja eu saí. Eu tinha medo de que alguma pessoa me abordasse e eu não tivesse condições. Então, assim, a senhora mudou a minha vida e eu preciso dizer isso para a senhora. Então, assim, você veja, a informação chegou lá. E isso me fez o quê? Sim, nossa. Tá, um podcast que foi feito, chegou lá pro moço, o moço abriu, olhou e mudou a vida dele. Então assim, só daí ele começou a ter coragem, ele falou, olha, só o fato de eu conhecer tudo isso, de eu ter escutado falar tudo isso, minha segurança, comecei a ter mais segurança, comecei a ter mais força de vontade de fazer e estou fazendo. Perfeito. Então vocês dois vão concordar comigo, né? Que impactar uma vida positivamente não tem dinheiro. Não tem. Não tem o que pagar. Não tem. Não tem. Você, digo, você recebeu um depoimento, né, Fê? Você mudou a minha vida depois que eu caí no seu conteúdo, eu descobri alguma coisa. Não, tem preço é maravilhoso. Que se pague. Não, é como tu falou, não tem preço que se pague. Então, e veja onde você alcança. Tipo de gratificação. Você chega lá. Não existe. Né? Onde o cara tem uma internet, ele não tinha teto. Ele não tem telhado. Aí eu fiz um vídeo com ele. Eu falei, não, ele falou que queria conversar com a senhora pessoalmente, queria agradecer. Então eu fiz um vídeo com ele. Não tinha teto. Trabalhava na roça. E assim, aonde chegou a internet? Aonde chegou pra ele, sabe, o conteúdo? Então isso é muito legal. Uhum. Isso que nós estamos fazendo aqui, gente, é um serviço, é um bem. Eu digo que é um bem, não olha quem. Você tá deixando bem. Você tá trazendo legado, bem. Né? É um legado. Eu até brinco, né? Ninguém é mais inteligente do que eu, do que a Lúcia, porque resolveu falar disso. Nós somos interessadas. Então a gente resolveu abrir alguns livros a mais do que a maioria não estava disposta, né? Ou talvez até muitos a mais. E entrar de cabeça nesse universo e tentar trazer uma linguagem para que as pessoas entendam e desmistifiquem algo que desmistifique. Botam para debaixo do tapete todos os dias medos. E colocam isso como problema fundamental da relação. E não, fundamental na relação tá o quê? Comunicação, dois dispostos, interesse, admiração, erotismo. É tanta coisa que sexo, meu amigo, é o último dos teus problemas. Porém, é nele que vai refletir. Então, esse é o vai ponto. Bater. Vai bater. Vai bater lá. Então, assim, a gente só decidiu trazer. Então, estamos aqui à sua disposição. Ó, eu quero agradecer vocês. E é sobre isso. Como a Conce ficou bem quietinha, praticamente. Não, que tô quietinho, bom. Você que vai fechar cortar, o programa, né? Pra gente agradecer as meninas também. Pessoal, obrigado, então, novamente. O pessoal tá pedindo parte 2 aqui. Teremos, que bom. Então, já estão convidadas de antemão. E é isso, obrigado. Boa semana. Eu que agradeço. Bom retorno a todos. Valeu. Tchau, obrigado. Valeu.